Vamos à escalação do time de Osasco, que precisa da vitória para continuar vivo na Superliga. Promessa de um grande jogo para você aqui na Globo. Vamos à escalação de Osasco. Osasco jogando com Sânia, número 1. Aí a Sânia, você vê a Denísia, central de seleção brasileira. As duas centrais de Osasco são da seleção brasileira. A Denísia tem a número 5. Thaís é a número 6, 1,96m de altura. Estamos trazendo para você a escalação de Osasco. Osasco jogando com Fabiola, Sheila, Sânia, Caterina Bozetti, Thaísa, Denísia, Camila Bright, Alíbrio e Luiz Omar de Moura é o técnico de Osasco. Osasco tentando chegar a mais uma final, está aí o Luiz Omar. Vamos agora à escalação do SESI, o time da casa. As jogadoras vão sendo apresentadas nesse momento. SESI jogando com Dani Lins, Ivna, Sueli, Deise, Bia, Fabiana, Líbero e a Suelen. Aí Dani Lins, a levantadora, número 3, Sueli, ponteira, número 4. Ivna fazendo uma grande Superliga. Deise, ponteira, número 14. Bia, central, número 20. A Líbero e a Suelen. Essa é a escalação do SESI São Paulo. E o Talmo, que foi companheiro do Tandy na seleção, campeão olímpico em 92, Talmo de Oliveira, o técnico do SESI. Luiz, o Talmo, que realmente é um técnico, foi um jogador super tranquilo, né, como reserva do Maurício daquela geração da medalha de ouro em 1992. E é um técnico calmo também, passa muita confiança para suas jogadoras, tem uma amizade muito grande com as jogadoras do SESI São Paulo. Promessa de um grande jogo, é o vôlei bombando mais uma vez na manhã de sábado na Globo. São 6 campeãs olímpicas em quadra, como o Guilherme já falou. Grandes jogadoras, ginásio cheio, ginásio lotado. Tá aí a Sueli. Sheila, cracaça para muitos, a melhor jogadora do mundo. Dani Lins, campeã olímpica. Fabiana, fala o que da Fabiana, uma grande amiga da Sheila, Denise, central de seleção brasileira. Vai ser demais, a pressão é grande para cima de Osasco, Osasco precisando da vitória. E se conhecem muito, né? Fabiana com a Sheila jogam, são parceiras de seleção brasileira, já jogaram várias decisões, uma contra a outra, jogando mesmo em time no Rio de Janeiro. Então, realmente, é uma partida que as duas equipes se conhecem demais. A Vila Leopoldina vai bombar hoje com o vôlei. Lembrando mais uma vez que Osasco não perdia há 28 jogos até o confronto anterior. Vamos para a semifinal número 2. Vamos para o início do primeiro set. Sânia erra na recepção. Camila Bright faz o levantamento, chamando Sheila pela saída de rede. Ela ataca. O vôlei feminino tem muito volume. Bola chutada no meio para Fabiana. Tem contra-ataque. Fabiola levanta. Sheila de novo no seu segundo ataque. Não botou no chão. Dani Lins fez a defesa. Tem contra-ataque pela saída de rede. Funciona o bloqueio. Ponto Osasco. Porta fechada para Ivna. A Ivna tem que sair do bloqueio da Thaísa. Thaísa que é a maior pontuadora nesse fundamento bloqueio. A primeira gente vendo. Aí ela enfrentar o bloqueio, chegar em cima, não vai conseguir passar nenhuma jogadora. Bloqueio de Caterina Bozetti. Ponto Osasco. Estamos apenas no início do jogão. Saque para fora. Thaísa erra o saque. Ela tem uma viagem balanceada, bem traçoeiro, bem forte. Saque costuma causar estragos. Estamos apenas no início do jogão. Sacando Ivna. Ivna era jogadora do Osasco. Ivna, com viagem balanceada no fundo. Ex! Dentro! Bola dentro! Sânia errou o golpe de vista. Bola dentro é ponto. SESI São Paulo, veja. Bola bem dentro. Já é a segunda recepção, já que a Sânia erra. Tem que fazer muita atenção. Vamos colocar a pressão toda em cima dela. Sacando Ivna mais uma vez. A recepção na mão da Fabiola. O levantamento para a saída. Sheila consertou a passada no meio do caminho. Camila Bright. Fabiola levanta. Bola para a entrada para Bozetti. Ponto. Caterina Bozetti é ponto Osasco. Primeira bola veio muito grudada para cima da Sheila. E agora a Caterina vai viajando nessa. Passou no meio do bloqueio da Fabiana. Certinho no bloqueio. Mas mérito também da jogadora do Osasco. Você viu a reação ali da Sânia. Sacando Sheila. Viagem balanceado, rasante, bom saque, grande saque, ótima recepção. Sueli. A Sueli teve que se abaixar demais para fazer a recepção, levantamento para ela. Ela teve pouco tempo para se levantar e partir para a bola. Veja mais uma vez. Ela se ajoelha, faz a recepção e vem para o ataque, Giba. Mesmo assim, a Dani Lins jogou com ela, forçou uma bola, mas o time do SESI tem que ter bastante paciência, porque o time do Osasco realmente está com um bloqueio muito forte.
E o saque da Sheila foi muito rasante. Sacando Sheila mais uma vez para Osasco. Osasco 3, César e São Paulo 2. Primeiro set de jogo. Vale vaga na decisão. Que saque rasante em cima da Sueli mais uma vez. Suelen buscou no fundo. Sueli passa para a quadra. Osasco trabalha. O levantamento chutado na ponta. Bozetti, ponto! Com a largada. A largada caiu com o bloqueio do César e São Paulo. Esse é um duelo paulista e vale vaga na final contra o Rio de Janeiro. Grande largada. Falha no bloqueio da Dani Lins, que está um pouquinho fora da rede. Acabou a bola entrando entre a rede e os braços dela. Sheila no saque para fora. Forçou o rasante mais uma vez. Bola bem deixada pela Daisy. Ponto César e São Paulo. A torcida pedindo ex. É um ginásio pequeno, muito bonito. É muito legal esse ginásio. E a torcida bota uma tremenda pressão. Sueli no saque. Fabiola faz o levantamento. Sheila pela saída atrás. É uma dos três. Bloqueio pesado. Sai vibrando, sai gritando. Fabiana, como o Tante falou, as duas são muito amigas. A Fabiana divide quarto na seleção brasileira com a Sheila. Conhece o movimento da Sheila. A Sheila vai para a última hora para a diagonal. Olha só, ela só esperou na última hora o braço direito dela entrando muito bem, fazendo o bloqueio. Tudo igual, 4 a 4. Sacando o Sueli. Fabiola faz o levantamento. Ponto! Ponto, toque na rede. Ela não pode tocar no corpo superior da rede, uma violação da regra. O César passou, veja. Cotovelo tocando na rede. O passe não foi bem executado para ela. Fabiola tentou recuperar, porque ela é alta, tentou trazer para fora, acabou tocando na rede. Perfeita marcação do primeiro árbitro. Ninguém está tirando a Sueli do saque. Ponto César e São Paulo. Sueli com o rasante mais uma vez. Fabiola levanta, saída de rede. Sheila atrás da linha dos três. Sueli pegou. Dani Lins, o levantamento de manchete. Bola para saída de rede. Ivna, fora! Bola para fora, ponto Osasco, é Laika! Essa deve ser a tônica do jogo. Começa equilibrado, começa quente. Aí a líder Suelen fazendo a defesa. Suelen é uma jogadora espetacular fisicamente. Ela está sempre acima do peso, mas é uma jogadora de uma técnica apuradíssima. Sueli, Dani Lins, o levantamento para entrada de rede. Soltou o braço, soltou uma bomba desde. Tem contra-ataque. Bozetti, ponto! Ponto! Pelo meio, atrás, ali dos três! Todo mundo vindo comemorar com a Sheila, porque além de uma das melhores atacantes do mundo, olha a defesa, ela joga a bola para o alto. E nada melhor do que a recuperação. Camila Bright joga essa bola no meio, e aí finalizando a Caterina Bozetti, saindo, passando esse ataque no meio do bloqueio da equipe do Sérgio. Sueli, Dani Lins, botou para cima. Ivna passou para a quadra do Osasco. Camila Bright tem levantamento. Tome bola para Sheila. Pisou. Ela pisa na linha dos três. A Sheila está no fundo, ela não pode pisar na linha dos três. Quando ela pisa na linha dos três, ela configura uma violação na regra. Só quem pode atacar na rede é quem está na rede. Pé esquerdo pisando na linha. Seis, César. Seis para Osasco, não volta, César na frente. E estão massacrando ali no Osasco a Caterina Bozetti. Ela está sentindo dificuldade. Vamos para o tempo técnico. César e São Paulo na frente, o César venceu o primeiro jogo. Osasco precisa da vitória hoje. Globo, a gente se liga em você. Superliga de Vôlei. Oferecimento Nivea. E Banco do Brasil. Primeiro jogo vencido pelo César por 3 sets a 1. Passeagem 18-21, depois 21-17, 21-17 e 23-21. Vamos ouvir o Talmo. Não tem tirada de braço. Então nós temos que tratar. Pode sair antes da segunda. Agora o Luiz Omar. Vai estabilizar nosso passe. E olha só, amanhã é domingo de Páscoa. Temos coelhinhos, as coelhinhas do César São Paulo hoje aqui no ginásio. Primeiro set,
convidado especial da Globo, Giba. 7-6, era esse início de 7 que você esperava, Giba? Um equilíbrio muito grande, Luiz, principalmente o saque. Elas estão forçando muito bem o saque. E como eu falei, o César tem que tomar muito cuidado, principalmente com o bloqueio. Mas tendo a recepção na mão, a Dani está numa ótima fase e vai distribuir muito bem o jogo. Sacando mais uma vez a Fabiana. Fabiana começou esse jogo com uma sétima maior pontuadora. Bola para a entrada de rede, Sânia. Fabiola levanta, Sânia atacando mais uma vez na diagonal, ponto, toque na rede, ponto Osasco. Perfeita a marcação, sim, foi toque na rede. É impressionante o volume de jogo, olha só. No último momento, bloqueio do César, ela acaba empurrando a Dani Lins para dentro da rede, as duas se chocam, a perfeita a marcação do primeiro árbitro. Caçador, acorreu atento. Tá ligado no jogo 7-7, o primeiro set. Você acompanhando a semifinal número 2 da Superliga Feminina, sacando a Denise. Central da seleção brasileira, uma jogadora de muita vibração em quadra, Sueli. Recepção perfeita. O levantamento para a entrada de rede, 10 e ponto. Ponto de bloqueio, ponto Osasco. Esse Osasco lidera disparado esse fundamento bloqueio. Tanto bloqueio quanto ataque. Esses dois fundamentos, o Osasco geralmente é muito forte. E principalmente a Thaís, que é a maior bloqueadora da Superliga. Luiz Omar vibrou! A Denise, Sueli erra na recepção. Deise bota para cima. Ivna e Sueli na bola. Ivna! Indecisão também, Osasco é ponto SESI São Paulo. Erro lá, erro cá, ponto César, é um clima nervoso de uma decisão. É isso que não pode acontecer, Luiz, tem que ter um carinho nessas bolas, principalmente num momento de decisão como essa. Geralmente é quem está no fundo de quadra, a bola veio de graça, a Caterina tinha que pegar essa bola e entregar na mão da levantadora. A Ivna deu uma tombada ali na Sueli para atacar essa bola. Fabiola faz o levantamento, está colado demais para a Sânia, tem contra-ataque. Sueli, bota para cima. Deise passando de manchete para a quadra de Osasco. Superliga Feminina, Fabiola levanta a saída de rede. Thaís Anachima não bota no chão. Sheila, Fabiola, bola para a Sânia pela entrada de rede. Defesa da Sueli, a bola não cai. Bola para a saída de rede. Errou o levantamento da Dani Lins. Dois toques. Forçou demais a Dani agora. Bola veio para a entrada de rede. A gente vai ver no replay. A bola veio para a entrada de rede. A Fabiola. Olha só. Ela jogou para trás, ela poderia jogar essa bola na frente dela, ela jogou para trás, a bola saiu rodando um pouquinho mais, é marcado dois toques. Dani Lins chuta a bola na ponta, Ivna tentou atacar no corredor, bateu para fora, ponto de Osasco. Bola para fora da Ivna, Thaisa comemora. Respeito do bloqueio do Osasco, olha só, tentou sair demais do bloqueio, da frente do bloqueio. Aí a Thaís até mostrou, não tocou em mim não. Sheila e Thaís no bloqueio realmente é complicado. Bloqueio de seleção brasileira, duas craques. Thaís tem 1,96, como o Tante falou há pouco, a maior bloqueadora dessa Superliga. Osasco 10, César e São Paulo 8. Saque para fora, 10-9. Luiz. Pois não, Guilherme. Vocês estão comentando sobre a Thaís e ela me contou ontem que no começo de carreira quem ensinou ela a bloquear foi a Fabiana do César. Elas também são muito amigas. Camila Bright, botando a mão da Fabiola, bola para saída. Sânia, Suelen para cima. Dani Lins para a quadra de Osasco. Fabiola levanta, bola de primeiro tempo, pancada Thaísa. Que defesaça da Suelen, demais. Fabiola, Thaísa, mais forte ainda. Uou! Giba, que bolaça, Giba. Primeiro a Sueli conseguiu uma linda defesa, mas a segunda a Thaísa realmente colocou essa bola cravando na quadra do César. Que pancada! E que rali também, né? E mostrando como as duas equipes conhecem. Aí não dá pra ninguém defender. Thaísa atacando de cima pra baixo, a famosa cravada do voleibol. E ela grita, ela comemora. 11-9. Suelen erra na recepção. Sueli passando de manchete. Camila Bright, Fabiola, lá vem Thaísa de novo, lá vem Thaísa de novo, ponto Osasco. Fabiola vendo que tá saindo aí essa jogada junto com a Thaísa, tá dando essa positiva, é o nome dessa jogada. Olha, armou bonitinho, Fabiola só sustenta para ela, ela sai da frente do bloqueio ainda em cima da Sueli. 12 Osasco, 9 César, tá para o jogo, pede tempo.
Tempo 7, São Paulo. Semifinal número 2, Superliga. Vamos ouvir, Talmo. Só que ela passou de 3 para 2, aqui para 5. Deixa ela trocar para lá. Deixa buraco para enfiar aqui. Outra coisa está perto ali, sai para ajudar. Ah, se sai pra ajudar nela lá, ela vai sair na pancada. Ela vai sair mais por cima do bloco. Então ela desceu no corredor. Análise de Tandy. Você já viu, perceberam a preocupação do Talmo com a Thaísa. Três bolas ali em cima da Suelen, ou seja, a maior preocupação é por ali, porque ela faz uma diferença mesmo. 1,96m pega essa bola muito alta. Até que a sorte nos separe, uma divertida comédia com Leandro Hassum e Daniele Vinitz. Hoje, 14h30, no Cine Fan Clube. As reações dos técnicos, uma grande transmissão para você, o vôlei mais uma vez. Bombando na manhã de sábado aqui na Globo. Estamos apenas no início do jogo. O jogo promete muito. Primeira partida teve 1h58. Bola para entrada de rede. Sueli não botou no chão. Thaísa faz o levantamento. Sheila pela saída. Amorteceu no bloqueio. Trabalha o César mais uma vez. Saída de rede. Ivna. Defesa. Não cai. Fabiola. Toca bola para Sheila. Pronto, Osasco. Parecia o Giba nessa, a Sheila. Aí você vê uma jogadora experiente, a bola curta, a primeira da Fabiola. E aí a última, botou pro fundo do ginásio, explorou muito bem o bloqueio do Osasco. Tocou na mão da Sueli, no dedo esquerdo dela. 13 Osasco, 9 César. Sueli, na mão da Dani Lins, tem levantamento. Pira! É bom pro César São Paulo. Ponto da central, Bia. Esse é o caminho que a Globo tem que buscar realmente, porque as ponteiras agora não estão conseguindo passar pelo paredão do time do Osasco. Treze e 10. Fabiola, saída de rede. Sheila estava no bloqueio simples da Sueli. Ponto Osasco. Bola grudada para Sheila agora, fazendo diferença. Olha só, bola grudada, a Suelen, pouco mais, menos experiente. A Sheila aproveita a oportunidade do braço esquerdo dela e explora e joga para fora. Amanhã tem ginástica da melhor qualidade aqui na Globo. Amanhã tem ginástica em Santos. Vamos lá, começar. Você quer um apelido Diego Hipólito ou você quer um apelido normal das pessoas? Eu chamo a Daniele também de safadinha. Dentro da ginástica, Tutu, foi o Diego que me deu esse apelido. Japa, japonês, Sasaki. A minha mãe, se ela estiver muito brava, Diego Matias Hipólito. Domingo de Páscoa, torneio internacional de ginástica artística aqui na Globo. Torneio Internacional de Ginástica Artística, imperdível no esporte espetacular. Osasco 14, César 10. Lembrando que no primeiro jogo, Osasco venceu o primeiro set também. Algumas imagens, olha aí essa careta da Thaísa. Um show de imagens para você. Thaísa começa atacando muito essas bolas de primeiro tempo. E a Sheila, como sempre, muito acionada. Osasco na frente. Thaísa sacando, aquele saque rasante que eu falei. Dani Lins faz o levantamento para a saída. No pé. Caterina Bozetti, ponto Osasco. A Caterina tem um fundamento de bloqueio perfeito. Olha a leitura dela. E a Ivna vindo enfrentar ela. Bola grudada na frente. Ela entrou com o braço esquerdo. Olha só, leitura perfeita para quem quer aprender a bloquear. Exatamente esse bloqueio aí da Caterina. E olha a reação da Sânia, é clima de decisão. Tá todo mundo ligadaço em quadra. São grandes jogadoras, 6 campeãs olímpicas. Uma delas é Dani Lin, chutou. Outra, Fabiana. Fabiana foi a maior pontuadora do primeiro jogo com 19 pontos. Duas grandes campeãs olímpicas, assim como o Talmo, que é campeão olímpico também. Era a reserva do Maurício em 92. E mesmo com bloqueio duplo, a Fabiola conseguindo atacar essa bola para o fundo, passando ali no meio do bloqueio. É um caminho muito bom, é o caminho do meio do SESI, principalmente porque as meias estão muito bem acionadas o campeonato inteiro. Bom saque em cima da Caterina. Lá vem ela, na diagonal para fora. Para fora, ponto
Perfeita a estratégia do César agora, sacando na Caterina, que estava com a preocupação ainda de atacar. E aí, logo depois, ela foi, tentou acertar o bloqueio, passou direto jogando para fora. Saque da levantadora Carol Buquerque, outra jogadora muito experiente, outra campeã olímpica. Carol. Caterina fez a recepção, Pavila levanta com a Sheila. Teve defesa no fundo. E a bola acaba não voltando. Apesar de todo o esforço, a bola não volta. Luiz, a gente tem aqui em quadra três levantadoras de seleção brasileira. Fabíola jogou na seleção brasileira, a Carol e também a Dani Lins, ou seja, campeã olímpica aqui, uma atrás da outra. E a Fabíola era titular pouco antes da viagem para Londres. Ela acabou cortada pelo Zé Roberto. Sheila. Fabiana faz o levantamento, bola para entrada de rede, tem contra-ataque, Osasco trabalha com a Fabíola. Bola para Caterina Bozzetti, ponto Osasco. Osasco vai abrindo no primeiro set, chega a 17 a 12, Giba. De novo, César pecando ali na recepção e o carinho, né, que o time o time de Osasco está tendo nessas bolas de contra-ataque, ó, atacando para cima, explorando bem o bloqueio, marcando mais um ponto no contra-ataque, que é a principal arma nesse momento do time do Osasco. Sacando Sheila. Carol faz o levantamento para a saída de rede. Vira bonito, Sueli atacando pela saída de rede. Passe vindo tranquilo na mão da Dani Liz. Ela conseguiu deixar a Sueli no bloqueio simples, olha só. Aí nem a Caterina deu para ela bloquear. Passou, atacou muito bem na diagonal. Ponto de Sueli. 17-13. Sueli sacando para o Sesi. Fabíola levanta. Sheila pela saída atrás, além dos três. Deixa que eu deixo. Caiu. E ela tá mordida. Acabou de atacar a bola, largou essa bola. Ameaça atacar no último momento, trava o bloqueio, dá largadinha atrás do bloqueio e sai comemorando, olhando para a equipe adversária. Vale vaga na decisão. Se o Sesi vencer, o Sesi será o adversário do Rio de Janeiro e aí o jogo será no Rio. Suelen faz o levantamento, bola para a entrada de rede. Segura do jeito que deu ali a Deise. O time do Osasco, o time do Sesi bem nervoso na recepção, tendo vários erros aí bobos, né? Acho que elas têm que baixar um pouco mais, abaixar um pouco mais rápido a adrenalina para poder recuperar e colocar o jogo na mão, tentando ganhar o próximo set. 18-14. Estamos no primeiro set. Se Osasco ganhar hoje, força um terceiro jogo. Eis! Um grande saque na diagonal, ponto Sesi São Paulo. No masculino, geralmente esse saque é um viagem ao fundo do mar pedado, que é com tipo um ataque vindo do fundo. Já no feminino, esse saque flutuante, chapado, que realmente vem com muito efeito e bota em dificuldade, como esse ponto aí, e para a alegria do Talmo. Vamos ouvir o Luiz Omar. Cima de largar, tem cobertura, se ela brigar com a corte, vamos lá. Não, não deixa, pô, não mexe não. E ela vem, firme ali, ok? Fabiana aqui, pô, vai arriscar um pouco mais, tá jogando. Mas tá pra cá, galera. Não, tá tranquilo, velho. Tá pra cá, pode ter a Sheila aqui. Pois não, Guilherme. Comentou sobre esse nervosismo da equipe do Sesi, foi exatamente isso que o Talmo pediu para as meninas agora, para elas baixarem um pouco a adrenalina para o time parar de errar. Tá 18-15, o set ainda não acabou, tem muita emoção ainda no set para você. Fabiana sacando mais uma vez. Erro na recepção. Complicou. Olha o 18-16, olha o Sesi chegando. E a Fabiana de novo botando em dificuldade a Sânia. Jogando esse chapado em cima dela com a preocupação de atacar. Então ela está passando o primeiro já preocupada em atacar. Ela está dando um passe ruim. Acabou até a Fabiola levantando essa bola em cima da cadeira do primeiro árbitro. Entrou a Gabriela, entrou a Gabi. Para reforçar a recepção no Osasco. 18-16, tem saque. Em cima dela, o levantamento, Sheila sai da atrás, além dos três. Fabiana, tocou na fita, tá em cima, tá com a Bia. Tem ponto do Sesi e tem reação, Giba. Giba falou no próximo set, tem jogo no primeiro, Giba. Desculpa, Luiz, com certeza. Ficou esse saque da Fabiana rasante, tirando a ponteira do ataque.
Tá muito mais fácil agora pro time do SESI marcar e virar o set. Tempo de novo do Luiz Omar. 18-17, o SESI encostou, Bia vibra. Sueli sorri bonito. Vamos à quadra mais uma vez. Abrimos o jogo, deixa o novo. Tá, concentra no saque da Fabiana aí. Camisinha tá lá. Boa, vem, boa, pra definir. Adena, boa aqui. Cheira, abre o jogo e cheira pelo fundo mesmo. Bora, galera, agora, bora, agora. Não tem problema. Galera, agora. Abre o jogo, agora, sai agora, da beira, tem as duas lá, a camisinha também. Luiz Omar preocupadíssimo com esse saque da Fabiana, que realmente fez encostar no placar agora. E uma preocupação, porque ela está sacando em cima das passadoras que estão logo indo atacar essa bola na ponta. É importante quebrar esse ritmo de saque, por isso que ele pediu tempo. Você viu ali o torcedor do SESI com a faixa Eu Acredito. E o bacana do vôlei é isso, acreditando, o vôlei proporciona viradas históricas. Estava 18-14, está 18-17. Normalmente o pedido de tempo quebra a sequência da sacadora. Fabi sacando mais uma vez. Fabiola, saída de rede com a Denise, atacou a primeira bola dela, Camila Bright. Fabiola levanta, entrada de rede para Gabi. Tem contra-ataque, olha a chance do empate. Saída de rede, bloqueio importantíssimo. Gabriela! Faltou experiência, né, Giba? Exatamente, a Suelen caiu no chão ali, a Carol ficou sem opção, né, pra poder jogar com ninguém, acabou jogando, e o time do Osasco de novo chegou com bloqueio, a Denise paradinha junto com a Gabi ali, a bola, mais um ponto de bloqueio pro time do Osasco. Gabi, você viu a reação da Camila Bright pulando, comemorando, tá 19-17, era um 18-18, nós vamos nos aproximando de um fim de um grande primeiro set aqui em São Paulo. A Denise sacando, Suelen, Carol, o levantamento para saída de rede. Tem contra-ataque, Sheila largou, teve cobertura, tem bola na quadra do Osasco. Fabiola, entrada de rede, Gabi, bloqueio. Pia, ela pede o grito da torcida, tá demais o jogo. É, a meia de rede apareceu na hora certa, ela foi bloquear até na ponta. Ó, a primeira recuperação, a Sheila defende, pega essa bola e aí ela... A Bia, que é meio de rede, ela foi buscar essa bola lá na entrada. Uma beleza de leitura, trazendo mais um ponto aí para a equipe do SESI. Tem jogo, tá 19-18. Importante é o saque forçado agora. Saque é da Dani Lins, o Talmo está orientando. 19-18, sacando a campeã Dani Lins. Bom saque em cima da Gabi, Fabiola com o passe na mão. Bola pelo meio atrás, ainda dos três, Sheila não definiu. Tá na briga, tá na rede. Fabiola, Thaísa se apresenta pro levantamento. Gabi tem triplo. Amorteceu no bloqueio. Sueli, Dani Lins. Tem contra-ataque e a chance do 19º ponto. Mas tá em jogo. O rally é bom. Gabi tava embaixo da bola. Tem contra-ataque, SESI. Suelen faz o levantamento. Ivna, bloqueio de Osasco. É set point. Bloqueio mais baixo, que é o da Gabi. É impressionante, ela foi exatamente em cima, olha. De quem? Da Thaís, a maior bloqueadora da Superliga. Fez errado a Ivna, faltou um pouco de experiência. Thaís, ponto importantíssimo, ponto do set que determina um set point. Agora sim temos o ponto do set. E o Talmo para o jogo. Pode dar. Ela batia e subia. Tá vindo 10. Entra agora. Pode salgar essa bola. Vai, galera. Para. Não, não, não. Tenta não. Sobe. Vai dar uma altura que você quer que a gente pega. Veja o trabalho das jogadoras em quadra, a marcação. O vôlei feminino tem muita vaidade, tem unhas pintadas, tem maquiagem. Tem set point agora, Tandy. No intervalo a gente viu a Dani Lee chamando a atenção da Ivana. Não encara. Tá vendo a jogadora Gabi é mais baixa que a Thaísa. Sai, vai pro outro lado, vai pra cima dela. Essa é a Superliga 2013-2014. Ponto do set para o Osasco. Tá 20-18. Dani Lins faz o levantamento, chama a bola de primeiro tempo para a Bia. 20-19, agora é momento de pressão máxima. 20-19. Chutada no meio, passou no meio do bloqueio ainda da Thaís. Uma bola bem arriscada com a Dani Lins.
Como será o saque agora? Será que vem balanceado? Será que vem forçado? Veio forçado, veio no fundo. Veio um bom saque balanceado, forçado no fundo. Sheila, entrada de rede. Sheila define o set. 21 a 19. Bola para craque, bola para quem decide. Sheila, primeiro set é de Osasco por 21 a 19. Sheila atacando pela entrada de rede. Que jogaço! Prepare-se! Se o primeiro jogo foi bom, o segundo promete ser ainda melhor. Se o Osasco não vencer hoje, estará fora. E era a única equipe invicta nessa Superliga. O intervalo é rápido. Globo, a gente se liga em você. Vôlei 2014. Vamos aos números. Pontos em saque. 2 para o SESI, nenhum para o Osasco. Em bloqueios, o do Osasco bem melhor. 2 a 6. Em ataques, 7 pontos do SESI, 11 de Osasco. Em erros do adversário, 8 a 4. Giba e Tandy analisando aqui na Globo. Esses erros que tem que diminuir para o time do SESI, principalmente, como eu comentei no começo, elas começaram muito nervosas. Isso causou muitos erros bobos. Mas tenho certeza que agora o Thelmo deve ter acalmado bastante as jogadoras para começar. E agora segundo set também, Luiz. A adrenalina está bem mais baixa. Isso facilita muito para colocar o jogo em quadra. Osasco, como tem um bloqueio muito forte, é obrigação da equipe do SESI entregar essa bola no passe, na mão da levantadora, da Dani Lins, que sabe distribuir muito bem. Essa bola não chegando facilita muito ao Osasco. E foi a diferença. Foi do primeiro set, foi essa. Um passe não bem feito e apareceu o bloqueio da equipe do Osasco. Vamos agora para o segundo set. Sempre lembrando que na primeira partida, o SESI ganhou do Osasco da Thaísa, quebrando uma invencibilidade de 28 jogos da equipe de Osasco. E como eu falei, se tivermos o SESI jogando contra o Rio de Janeiro, o Rio de Janeiro vai fazer a final em casa. Se Osasco fizer a final será em São Paulo. Dani Lins faz o levantamento. Fabiano na diagonal, especialidade da casa. Ela bate essa bola como poucas. Famosa China, que as chinesas inventaram essa bola. Dani Lins também perfeita. A bola veio na entrada. Ela conseguiu espichar essa bola para sair de rede. Impressionante o grau de dificuldade. E aí não deu chance nem para a Fabiola defender. Tá aí a Fabiana, Fabizona. Seleção brasileira tem a Fabizona e a Fabizinha. Fabiola faz o levantamento. Bola para saída de rede. Sânia, ponto. Ponto de Osasco. E nessa partida também tem duas, mas vamos diferenciar. A Sueli, ponteira do SESI, e a Suelen, líbero do SESI. O Paulo pediu mais bolas na Fabiana. Detalhes na quadra com o Guilherme Pereira aqui na Globo. 1-1, estamos apenas no início do segundo set. No primeiro, Osasco venceu por 21 a 19. Essa é a Suelen. Dani Lins, o levantamento para a entrada de rede, para Daisy. Camila Bright, Fabiola, saída de rede. Sheila empurra, fica no bloqueio. Ponto SESI São Paulo. Para desespero da Sheila, porque ela fez certo. A bola estava grudada, ela jogou no bloqueio. Era recuperar embaixo. Primeiro passe da Suelen. Olha só. Bloqueio faz o que ele teria que fazer, sustentar o ataque. E olha só, ela joga no bloqueio. Bola de graça, a Fabiola poderia recuperar essa bola. SESI na frente, SESI São Paulo 2-1 em cima de Osasco. Sânia na recepção, Sheila no levantamento. E Caterina fechando o ponto para Osasco. Caterina Bozetti com o ponto. Muito bem usado o bloqueio da Dani Lins ali, o menor bloqueio dessa rede. Ela teve a consciência para explorar bem usando a levantadora. 2-2. Se Osasco vencer, vai forçar um terceiro jogo nessa série. Terceiro jogo na próxima terça-feira. Thaísa, rasante, em cima da Sueli. Dani Lins, o levantamento. Daisy, bola na quadra de Osasco. Lá vem Sheila, não vem não. A Denise erra, ela concorda com a marcação. Dois toques. Forçou. Meio de rede, não é levantadora. Bola na frente para ela. Ela poderia jogar aqui para a entrada de rede. Quis forçar, jogar para trás, olha só. Bola deu uma rodadinha. Isso aí, quem é a sensibilidade é do caçador, primeiro árbitro, que marcou muito bem. Dani Lins, bom saque. Bom saque da Dani, o levantamento com uma das mãos. Passou a bola da Denise, mas está em jogo. Daisy, de manchete, para a quadra de Osasco. Fabiola chuta na ponta. Bozetti não define. Suelen, Dani, Daisy, ponto. Ponto SESI São Paulo.
E esse carinho, né, que a Suelen teve agora para colocar aí na mão da Dani, achando uma diagonal longa muito bonita. César faz 4-2. São 800 torcedores aqui no ginásio. É um ginásio, como eu já falei, bem bacana, bonito, moderno. E é Caldeirão. São 800 torcedores fazendo barulho, gritando. A Denísia levanta. Chega um bloqueio pesado, bloqueio duplo. Ibrahimia. Para desespero do Luiz Omar, falando que o bloqueio fez rede. Vamos acompanhar aí. Ó. O Messi tocou no bordo superior. Acho que tocou embaixo. É uma marcação difícil para arbitragem, que se tocar na fita de cima é rede. Se tocar embaixo da fita de cima, vale. Tem que ter muito olho para detectar isso. Vai o caçador. 5-2. Começou em cima, foi embaixo. Perfeita a marcação. Foi embaixo. Era mais fácil quando tocou na rede. É rede, é violação e chega. A Caterina também toca na rede, não, Tânia? Caterina tocou no barbante que sustenta a rede. Vamos escutar o Luiz Omar. Pra nós, a gente sacando pra cacete, a bola vira pra cá. Essa bola que a gente, pô, não pode, tem que ter lucidez, pô, não pode esquecer de cobrir. Não pode, pô, errar uma bola que vem de manchete pra cá, tá tudo pressionando lá. Bora, galera. 5-2, esse é o clima decisivo desse jogo. Se o César ganhar, será finalista pela primeira vez. Estamos falando aí com a Sueli. Essa é a Sueli, é a jogadora de ponta. A Suelen, que está de preto, é a líbero. Tá aí a Sueli. Suelen, perdão. Tá aí a Suelen, a líbero. 5-2. Bom saque. Fabiola faz o levantamento. Sheila na diagonal. Ponto de Osasco. Bola difícil. A Sheila dando uma aula de atacante. Bola fora da rede. Primeiro o passe da Caterina. Olha, bola fora, bloqueio duplo. Ela acha ainda a diagonal. Mas ali a defesa era da Dani Lins. Ela tinha que estar um pouquinho para a direita para jogar essa bola para o alto. Sacando a super campeã Sheila. Sheila chegou à seleção brasileira em 2001. Suelen. Dani Lins faz o levantamento. Colada ali para Ivna. Suelen. Daisy. Ivna. De toque. Sueli. Dani Lins, Deise pela saída, ponto César São Paulo. César é um time guerreiro. Time guerreiro e tem volume de jogo, tá? Melhorou o passe, ó, conseguiu uma recuperação do Sueli. E aí a bola grudada, conseguiu explorar e finalizando ela, jogando essa bola em diagonal curta. Um belo ataque da Deise. 6-3. Deise sacando. Sânia erra na recepção. Sânia tenta consertar, passa para o outro lado. Dani Lins, Suelen, o levantamento. A Ivna marra, não definiu. E lá vem Sheila, que bate para fora. Ponto César. O time do César colocando pressão total no saque em cima da Sânia. Está dificultando bastante, só com o bolão vai ser complicado. 7-3, quando o Giba fala bolão, essa bola alta na ponta. Bola complicada para Sheila. Globo, a gente se liga em você. Super Liga de Vôlei. Oferecimento Nivea e Banco do Brasil. Aqui é jogaço de vôlei para você. Amanhã de sábado tem reservado nas últimas semanas grandes jogos, grandes emoções com o vôlei. Vale vaga na decisão da Super Liga. Vamos ouvir o Talmo. Só liga! Ei! Liga a posição 6, tu! Liga a posição 6, vocês duas, quando estiver ali. Bola quebrada, bola trabalhada. Eu quero mais alongada na linha pra pegar e correr atrás desse bola. Que é o um que tá fazendo essa bola mais na bora, frente. O Talmo preocupado com o sistema defensivo. Quem tiver na posição 6, ou seja, meio de quadra no fundo, para estar um pouco mais afastada para essa bola do ataque do Osasco, que bate no bloqueio para tentar recuperar lá atrás. Brasil, São Paulo, hoje é duelo paulista. O Rio de Janeiro espera o seu adversário, da Camila Bright. Você ligado na Globo acompanhando a Superliga Feminina. Daisy no saque. Sânia, agora botou na mão. Daisy, a China serve de rede.
com o passe na mão fica muito mais fácil. Fica, bloqueio duplo, perseguiu ela. A leitura foi perfeita, mas mesmo assim, ó, ela aproveita a mão de fora da Sueli. De novo, a Sueli errou. As jogadoras do Osasco, sabendo que a Sueli, com essa mão esquerda, ela não está invadindo, está sendo realmente explorada. 7-4. Sacando, Caterina Bozetti, está aí a Dani Lins. Dani Lins já fez 2 finais por Osasco e 5 pelo Rio de Janeiro. Diz que está querendo fazer uma final por SESI. Bola de primeiro tempo, Pia. Ponto SESI São Paulo. E a Dani com o passe na mão, fazendo essa excelente bola de esquerda. E sem ajuda, dá para ver, Luiz, que o meio parado, sem ajuda das ponteiras, fica bem complicado para pegar essa bola. Como o Giba falou, tempo esquerda, ela salta na bola de tempo, ataca para a esquerda. Ponto SESI São Paulo. Tá aí a central, Bia. Sânia fez o passe lá dentro, até tá dando simples da Ivna. Leitura errada da Fabizona, da Fabiana, meio de rede da equipe do César. Ela pensa que a bola vai ser levantada para a saída. Fabiola levanta perfeitamente para a entrada, ficou no bloqueio simples. Aí é impossível pegar a Sânia. 8-5. Daisy, Dani, Ivna. Ponto SESI São Paulo. Aí a Ivna. Ivna tem 24 anos. Ivna Marra. 9-5. Vitória do Osasco no primeiro set por 21-19. Tá aí a Ivna. Como já falei, a Ivna foi jogadora de Osasco. Sânia. Fabiola levanta. A entrada de rede. Tem contra-ataque com o Sueli. Soltou o braço. Soltou bonito em cima da Camila Bright. Sueli. Linda bola da Dani, deu uma olhada para o outro lado, viu onde é que estava o bloqueio. Bloqueio simples da Fabiola na ponta. E a Sueli colocando uma bola muito forte que não deu chance para a Bright na defesa. 10-5, a vantagem é grande nesse momento. SESI está bem no jogo. Bright, Fabiola, Sânia, Fabiana. Agora a Fabiana deu uma aula de bloqueio. Leitura perfeita. Bola para a Sânia aqui na entrada. Olha só, ela chega junto com a Dani Lins, que faz o bloqueio. Ela ameaçou bloquear no corredor, na última hora jogou, projetou o seu bloqueio para a diagonal. 1,93 m. Fabiana sorri bonito. 11-5. Camila Bright. Fabiola chutou no meio com a Sheila, atrás da linha dos três. Uma bola mais acelerada que não caiu. Ivna! Fora! Não pegou no bloqueio. A Ivna vem batendo para cima nitidamente para tentar explorar o bloqueio. Quando a gente fala explorar o bloqueio, é isso. Veja, ela bate para cima tentando buscar a mão da bloqueadora. Não pegou. 11-6. No primeiro set, a vitória foi do Osasco da Thaísa. 21-19 o placar do primeiro set. Tá bonito demais o jogo. A torcida grita. Sueli botou na mão da Dani Lins. Fabiana bloqueada. Dani levantando para Sueli, encara o bloqueio simples, a Sheila errou, a Sheila abriu. E a bola é difícil de ser atacada, quase em cima da linha de 3 metros, a Sueli, olha só, ela abre, bola vem de trás, agora bobeira total na defesa. Sheila abre, isso aí é a falta de comunicação, Fabiola achando que ela estaria ali no bloqueio, tentou espalmar a bola e caiu, para desespero da Thaís. 12-6. Sempre transmissões especiais na Globo com o Tandy, com o nosso convidado especial Giba, saída de rede, Thaísa! Essa é a Superliga Feminina. E nessa temporada o Osasco tem uma novidade estética nessa Superliga, que são as sainhas. Tandy curte esse visual, não curte, Tandy? Gostou, Tandy? Ficou muito legal, ficou bem feminino mesmo. Geralmente elas jogam essa shortinho, né? E agora tem um shortinho e por cima tem esse detalhe aí dessa saia, mini saia delas. Visual meio tenista, né? Shortinho por baixo, a saia por cima. Como eu já falei, tem muita vaidade. Elas jogam maquiadas, jogam com as unhas feitas, batom. Esse é o clima das meninas no vôlei. 12-7. Mas acima de tudo, elas jogam muita bola. Fabiana! Jogam bola demais. E olha que legal. Primeiro, a Dani Lins fez uma china com ela, que vai bater lá na saída. Essa foi um pouco mais curta. Ela se conhece tanto que ela deu um passo. Ela estava quase no meio da quadra, um pouco para trás. A jogada muito difícil e bem executada entre Fabiana e Dani Lins.
Thaísa, passou. Fabiana botou para cima, Bia passa para a quadra do Osasco. Trabalha Osasco mais uma vez. Bozetti, tá em jogo. Dani Lins para cima, Ivna. Fabiola faz o levantamento, saída de rede, Sheila anunciou que ia largar, chegou a cobertura, Sueli bota para cima, tem ataque da Deise, curto demais. Bobeira da Deise, a bola de contra-ataque para ganhar moral a equipe do César. Olha só, bola vem de graça, recuperou, acabou jogando no meio da rede, isso não pode, tem que forçar mesmo, encarar o bloqueio, explorar o bloqueio, ou então jogar e aproveitar a oportunidade. Dani Lins, acelerou com a Bia, foi bonito, hein? A Bia veio numa velocidade, Giba. Como o Talmo pediu para a Dani Lins jogar muito pelo meio, as últimas bolas todas, ela está usando tanto a Fabizona quanto a outra central e colocando as bolas no chão, explorando, vê? Com uma mão reta, sem entrar a mão esquerda, deixando o braço para ser explorado da Catarina. Esse fim de semana tem Fórmula 1 aqui na Globo. Vamos às notícias direto de Xangai, com o repórter Renato Peters. Aqui em Xangai, a classificação para a largada do Grande Prêmio da China foi debaixo de muita chuva, mas o mau tempo não atrapalhou a Lewis Hamilton, que levou a sua Mercedes à pole position, seguido pelas duas RBRs, de Daniel Ricciardo e de Sebastian Vettel. O líder da temporada, o alemão Nico Rosberg, com a sua Mercedes, errou feio e ficou em quarto lugar. O brasileiro Felipe Massa vai largar em sexto. E todas as emoções do Grande Prêmio da China você vai acompanhar na madrugada de domingo, a partir das 4 da manhã, aqui na tela da Globo. Luiz Carlos Júnior. Valeu, Renato. Vale a nossa torcida pelo Felipe Massa largando na sexta posição. Estamos acompanhando a Superliga Feminina de Vôlei. A Denise atacando. Grande jogo. Para você que está chegando agora, a vitória no primeiro set foi de Osasco por 21 a 19. SESI ganhou o primeiro jogo, quebrando uma invencibilidade de 28 jogos de Osasco. Se o SESI vencer hoje, estará na final contra o Rio de Janeiro. E como é o psicológico, né, Luiz? Uma equipe que não perdeu, de repente chegar e entrar para a hora decisiva, uma semifinal, perdeu a primeira partida e agora já está tomando o segundo set aqui, 14 a 8. Tem que voltar a focar, senão vai ficar fora da final. A levantadora campeã olímpica Dani Lins. São 6 campeãs olímpicas em quadra. Camila Bright, Fabiola, Denísia. Bola rápida de meio. Osasco está tentando vibrar, está tentando entrar no jogo através da vibração. E a torcida do SESI vai imediatamente. E a equipe do SESI quase não classificou. Entrou entre os 8 ali, olha, no limite. Já por várias contusões e tudo. E o Osasco voando. E agora já está ao contrário. Momento super tranquilo da equipe do SESI. Sheila sacando para fora. Roda o SESI São Paulo. Hoje é duelo paulista no Rio de Janeiro, que chegou à sua 10ª final consecutiva. Está esperando. Bernardinho fazendo anotações, a comissão técnica inteira ligada na Globo nesse momento, detalhando SESI e Osasco. Fabiolo, levantamento. Sheila, saída, atrás da linha dos três. Ponto de Osasco. E que levantada difícil, bola quase no chão. Fabiola levanta de costas para Sheila na saída de rede. Ela vem recuperar, olha só onde ela vai recuperar. Joga para o outro lado para sair de rede. E aí a Sheila jogou para ela, consegue passar no meio do bloqueio, da bloqueio de meio da Bia. Olha a reação da Bia aí. Suelen. Dani. Ivna na diagonal. Bola fora. Bate para fora, Ivna. 15-11, tenta encostar Osasco. 24 anos, bola fora da rede, aí faltou experiência. Era para jogar um pouco mais para dentro, tentou forçar essa bola e jogou para fora. Luiz, o Talmo ficou muito nervoso com o erro da Ivna e colocou a Neneca no lugar dela. Neneca tá ali na rede. Pro César, uma vitória representa a vaga na decisão. Bola para entrada de rede, Sueli. Fabiola faz o levantamento, meio atrás ali dos três. Bozetti, Bozetti é ponto e olha o time de Osasco vibrando. Tá no jogo, Osasco. Giba. Difícil, primeiro set é a mesma coisa, o César buscou e agora o Osasco está buscando de novo o set, apesar da grande distância que tinha no placar no começo desse segundo set. Talmo pede tempo. Bora, uma de novo.
Foi. Sai que tá vindo ali, continua de novo, empurrando com um pouquinho mais de altura, deixa ela fazer acelerando. Bom? Vai rodar. Tá? Ei, vai dar só abrir! Vambora! Bora, se ajeita! Lembrando mais uma vez a situação da final. Se o SESI fizer a final, vai jogar contra o Rio de Janeiro no Rio de Janeiro. Como Osasco foi o time mais bem classificado, se Osasco chegar à final, a final será em São Bernardo do Campo. Não houve mudança no critério da escolha. Houve uma reunião aqui em São Paulo no dia 6 de janeiro, foi estabelecido que as finais seriam realizadas nos estados das equipes que terminassem mais bem classificadas. Dani Lins, Sueli pela entrada, aliviou. Tem contra-ataque de Osasco com a Denísia. Tá em jogo, a Denísia pra cima, Fabíola, Gabi, ponto. Ponto Osasco, Gabi. Chegando no placar, tendo tranquilidade de trabalhar com essa bola da Denísia. Jogou no bloqueio, recuperou embaixo. Aí é tranquilidade para atacar essa bola, a Gabi, saindo do bloqueio. Fazendo mais um ponto para a equipe do Osasco. A Gabi, que não é alta, tem 1,75m, mas entrou e deu um volume de passe para a equipe do Osasco. 15-13, Osasco vai encostando. Promessa de muita emoção para você na manhã de sábado. Saque para fora! Rosete erra o saque. Ponto SESI São Paulo. Lembrando, na Superliga, temos sets mais curtos que terminam em 21. Tá 16-13. Vamos para a definição do segundo set nesse momento aqui na Globo. Sacando a central, Bia. Bom saque. Sheila pela saída, atrás da linha dos três. Sheila. Tem todos os golpes de ataque. Uma bola para saída de rede, ó. Bloqueia em cima dela, ela aproveita a Sueli, sabendo que a Sueli com esse braço esquerdo dela, que ela não invade, acertou essa bola no meio do corredor. E a Sueli meio que, era a bola tua, era a defesa. 16-14. Lá vem Osasco pra cima do SESI. Sueli, boa recepção. Dani Lins, Sueli, ataca, toca no bloqueio. Suelen, Dani Lins. Ponto, SESI São Paulo, um ponto importante nesse momento. E a torcida grita, é Fabiana! 17-14. Olha aí a torcida do SESI. Neneca sacando. Bom saque em cima da Gabi. Sheila pelo meio, atrás da linha dos três. Caiu. Caiu no meio da quadra do SESI. De novo, bola pelo meio do fundo. Bloqueio fechou. Jogadoras do SESI atrás. Ela vai e acha um outro recurso. Largadinha atrás do bloqueio. Olha só, bateu em decisão. A bola acabou caindo. Ela tem todos os golpes. Ela é Sheila. 17-15. No primeiro set, a vitória foi de Osasco por 21-19. Fabiola sacando errado. 18-15. Tá preocupado o Talmo. Bota muita pressão a torcida do SESI, sacando a ponteira Sueli. Rasante, em cima da Camila Bright. Fabiola com uma das mãos. Thaísa, Sueli, Dani Lins, de toque em cima da Bright. Fabiola, toma a bola para Sheila, é momento de decisão. Obviamente o SESI sabe disso, é bola para Sheila. Terceira bola seguida que ela bota no chão. Terceira bola consecutiva em cima dela, responsabilidade sempre assumiu na seleção brasileira e também nos clubes. Tanto é que é uma briga danada para ver com quem a Sheila fecha a temporada, para ver onde ela vai jogar. Sempre é uma base e dá muita tranquilidade aí para o Luiz Omar. 18-16, não é hora de errar, saque Giba! Terceiro saque seguido que o time do Osasco está jogando na rede. Erros bobos que não podem acontecer nesse momento, até porque está fazendo com que o time do SESI rode fácil. Rodando fácil, está colocando a pressão inteira em cima do time do Osasco. Luiz Omar para o jogo. Estabilidade, porra! Porra, a gente
bola. Vai, vai virar. Vem, o jogo querendo vir, o time lá meio travado. Aí tira a pressão, sabe quantos saques eles erraram na gente? Nenhum. Estamos pressionados o tempo inteiro. A gente arrumou a linha de passe agora, começamos a colocar no meio do jogo. Pô, perde o tesão no saque, porra. Bora, galera. Vai. Vai, galera. Tem nada, preocupadíssimo. Como o Giba falou, os três saques, os últimos saques errados. Ou seja, você fica muito tranquilo, sem responsabilidade, já que o César já tinha 3 pontos de diferença no placar. Erros de saque 7-0. Muito alto, muito alto. Foi o que o Giba falou. O César roda com tranquilidade, seu menor esforço. 19-16. O César vai se aproximando da vitória no segundo set. Fabiana sacando. Bola de primeiro tempo. Thaísa, fora. Fora. Set point. Ponto do set para o SESI São Paulo. Thaísa erra. Tirou demais. E a Bia sinalizou. Bola fora. Ponto do set. Está 20-16. Fabiana sacando. Em cima da Gabi, Fabiola, Sheila, tá complicado, ela só passa em cima da Dani Lins. Bia se apresenta pro levantamento, lá vem Daisy, teve defesa da Gabi. Bola de graça, Sueli chamando Dani Lins, China, Bia, acabou o segundo set. O César empata o jogo, faz 21-16. Tá demais, vale vaga na decisão. O César quer a vitória hoje para ser finalista contra o Rio de Janeiro. O César empata o jogo, 21-16 no segundo set. Ela falou que faltou agressividade ao time do Osasco na primeira partida. São as informações na quadra com o repórter Guilherme Pereira. Vamos agora para o terceiro set aqui na Globo. Comentários de Tandy, nosso convidado especial é Giba. Craques em quadra, 6 jogadoras campeãs olímpicas. Tá aí a Sueli na imagem, vamos para o terceiro set. Com tanto erro de saque assim, Luiz, não tem como o bloqueio, que é a arma do time de Osasco, funcionar. O Osasco tem que ter paciência para sacar bem, fazer o que fez no primeiro set. Um bom saque, deixando o bloqueio, que é a maior arma, trabalhar durante a partida. Central Fabiana, grande jogadora, conversando com a Dani Lins. Como eu falei, a Dani já fez 2 finais com a camisa de Osasco e 5 finais com a camisa do Rio de Janeiro. Tá aí Dani Lins. Sacando Sueli. Vamos agora para o terceiro set. Superliga feminina aqui na Globo, Sueli no saque. Fabiola faz o levantamento. Sheila, estava quase no bloqueio simples. A Fabiana, mais uma vez, foi fintada pelo levantamento da Fabiola. E aí não dá para fintar com a Sheila na rede, né? Você vê que ela só correu e desistiu de pular na hora. Sheila com bloqueio triplo já é difícil, imagina com simples. Que o digam as russas. Aquele jogaço entre Brasil e Rússia. E a Sheila com aqueles match points para a Rússia virando todas. Com triplo atrás ali dos três. É uma cracaça de bola. 1-1. Estamos no terceiro set. Tá aí Sheila. Sheila Castro. Como eu falei, na seleção brasileira adulta desde 2001. Era uma menina ainda quando chegou à seleção brasileira. Fabiana sacando. Fabiola faz o levantamento. Sheila. Tem contra-ataque. Dani Lins. Bia levanta. Ivna. Não caiu. Fabiola. Sheila. Achou uma diagonal curta. Defesa de Dani Lins. Ivna, mais uma vez. Dessa vez sem bloqueio. A Denise se apresenta para o levantamento. Tome bola para Sheila. Ponto Osasco, Sheila. As duas equipes agora tiveram paciência para trabalhar a bola. Bola fora da rede. E aí a Sheila conseguiu explorar muito bem o bloqueio de novo, atacando para o fundo da quadra. 2-1 Osasco. Tava na mão da Sueli, a Fabiana atirou. Sheila sacando. Boa recepção, Dani Lins com uma das mãos. Bia, virou muito na diagonal. Tocou na fita e saiu sem pegar em ninguém. A Bia diz que errou. Ponto Osasco. Forçou muito essa jogada com uma das mãos. Ela é difícil de levantar e ela saiu um pouquinho. A Bia tentou forçar a diagonal curta ainda. Bateu na rede, acabou saindo. A reação da Dani Lins e a vibração da Denise. 3 Osasco, 1 para o SESI São Paulo. Esse é o duelo paulista da semifinal. Daisy bloqueada. Sueli buscou.
Bia, passa curto, passa de toque. Fabiola, bola de primeiro tempo, a Denise encarou um triplo. Giba! Muito bem usado o meio, a Denise está com muita gana, muita vontade no jogo. E soube explorar o bloqueio triplo, muito difícil, mas ela tirou ali, como a gente comentou, Luiz, no tempo esquerdo, olha lá. Usando o bloqueio da Dani, fazendo ponto para o time do Osasco. A Denise, e ela sai vibrando, é característica do vôlei dela, ela joga assim. Olha o sorriso da Fabiola. Sheila sacando. Bom saque, Sueli, Dani Lins. Daisy, bloqueio. A Denise e Fabiola. De novo a Daisy com dificuldade na entrada de rede aqui. Bola jogada para levantadora, da levantadora para um atacante. Ela não pode enfrentar o bloqueio. Não interessa que seja a Fabiola levantadora, mas teve bola grudada, não tem como passar. Talmo para o jogo, está 5-1 para o time do Luiz Omar. Porta fechada para a Daisy. Vamos ouvi-lo. Ele rodou a bola, o time dele rodou a bola. Eles estão entrando em dificuldade, galera. Ia passando por trás, a Ivna vindo. E nós estamos perdendo, perdendo a Ivna, ficando só aqui com o bloco. Tá? Começa a jogar duas e sai a Ivna pra lá mesmo. Ela tem que rodar lá. Tá? Vai ter que rodar por lá mesmo. Só que vai chegar o bloco, nós temos que sair. Passa tá quebrando, a gente passando pra cima. Perde a China, perde a China. Preocupação do saque, do tal, falando que o Osasco está forçando muito o saque na recepção e está perdendo ao oposto dele, que é a Ivna, que né, vem por trás pela saída de rede. Então o saque está sendo naquela região e a Dani Lins só está conseguindo jogar para a entrada de rede. Ele até conversando com o Alexandre, Alexandrinho, assistente técnico dele, alguma situação para tentar sair dessa dificuldade. Superstar amanhã, depois do Fantástico aqui na Globo. Sheila no saque. Bom saque em cima da Sueli. Danis. Ivna. Fora. Fora. Vai abrindo e abrindo muito. Osasco faz 6-1. Bola para fora da Ivna. Depois dessa bola, a Ivna vai para fora também. Entrando a Mária. Casemiro. Ponteira para a equipe do César no lugar da Ivna. Mari em quadra. Sueli na recepção. Dani na segunda. Gabi, Fabiola. Tome contra-ataque com a Sheila. A largada caiu. Caiu na frente da Sueli. Ponto. E a Sheila não tinha acreditado que a bola tinha tocado na equipe do César, não. No chão. Ela continuou ainda atenta. A equipe toda já comemorando. E ela olhando ali, ó. Ela estava atenta, mas perfeita a largada dela. Sabe o tempo certinho de botar essa bola numa largada. Ivan Morey e Glenda Kozlovski trazem pra gente agora as atrações de amanhã no Esporte Espetacular. Amanhã no Esporte Espetacular você vai ver ao vivo, aqui de Santos, o torneio. Imperdível, Esporte Espetacular. Apresentação de Glenda Kozlovski e Ivan Morey. Aí você vê a Dani Lins. 7-1, Giba. Osasco sobra no terceiro set. Tá sobrando, sacando muito bem, deixando a Dani Lin sem opção e o bloqueio de novo funcionando, que não aconteceu no outro set porque houveram muitos erros de saque do time do Osasco. Sacando Sheila, sacando para Osasco. Dani Lins com passe na mão, Bia, largada atrás do bloqueio, tá em jogo a Denise, a bota para cima. Vem de toque para a quadra do SESI São Paulo. Bia faz o levantamento. Daisy encara o duplo e se dá bem. Ponto SESI São Paulo. SESI está tendo muita dificuldade de rodar essa bola. Só está jogando com as ponteiras. Tanto é que a Ivna teve que sair para a entrada da Bia, que é uma ponteira e está fazendo um papel de oposta. Ou seja, está tendo dificuldade de jogar com as bolas de meio, que dá tranquilidade. A Fabiana é uma jogadora que dá tranquilidade para a equipe do SESI. Fabiola Denise com a bola de primeiro tempo. E ela gira a quadra comemorando. E já a Fabiola está tendo todas as opções. A bola tranquila no meio, pode soltar com a jogadora de meio. Tem a Sheila que dá tranquilidade para ela. Então realmente fica complicado. Olha aí a vibração da Denise. E a torcida comemora. Temos muita torcida de Osasco aqui no ginásio. Sueli. Dani. Bola para a saída de rede. Daisy. Fora, fora, 9-2, a vantagem é imensa no set para Osasco.
Luiz, a gente viu a torcida do Osasco gritando o nome da Denise. Ela tem 26 anos, está há 13 no Osasco, nunca jogou por outro clube, é tetracampeã da Superliga, campeã olímpica, e falou que dificilmente conseguiria jogar contra o Osasco na carreira dela. Luiz, saiu a Deise, número 14, ponteira, para a entrada da Pri Daroide. Levantamento. Mari, largou. Fabiola, levantamento para trás, aqui para a Denise. O contra-ataque com o Pridaroit. Se o César quer uma reação, tem que começar agora no set. Já está sem as duas ponteiras. Sem as, uma ponteira e uma oposta. Assim, a maior prova que realmente as ponteiras estão tendo muita dificuldade de passar pelo bloqueio alto e eficiente do Osasco. Aí o Talmo. 1-1 em sets. Pridaroit no saque. Caterina, Fabiola, levantamento para Gabi, não definiu, Sueli, Dani Lins, primeiro tempo, Bia, tá em jogo, Sueli, tá em jogo, Bia levanta, Fabiola trabalhando com a Sheila pela saída atrás da linha dos três, Sheila, ela vira para a galera e pede, vamos, vamos, ela pede o grito do torcedor de Osasco. Assumindo a responsabilidade para a equipe do Osasco. Bola para ela de definição, ela está dando conta do recado. Bola na saída de rede, olha lá. Bateu para o fundo da quadra, a bola bateu até na Bia. Aí saiu logo depois um bloqueio, tocando na cabeça, mostrando que realmente tinha tocado. Olha a Bia aí. 10-3. E a Sheila pediu o grito da torcida. Pridaroit. Mari, ponto. Ponto SESI São Paulo, esse é o duelo paulista para você, o Rio de Janeiro está esperando. E agora entra a rede mais forte do SESI, que é com a Fabiana dentro, no meio, controlando ali, tendo eficiência tanto no bloqueio, quanto na virada de bola pelo meio de rede. A reação da Denise, o Rio de Janeiro está esperando, e como eu estou falando, se o SESI ganhar, a final será no Rio de Janeiro, se o Osasco ganhar, será em São Bernardo do Campo. Mari, Sheila defendeu. Camila Bright, Sheila no contra-ataque, só dá ela. Sheila! Primeiro fez uma defesa ali, espalmou, né, como no vôlei de praia. Depois utilizou o bloqueio da Fabiana, que subiu só ela. A Sueli saiu, ficou só ela passando no meio da mão da Fabiana. 11-4, tá bonita a festa da torcida de Osasco aqui em São Paulo. Tá aflita a Fabiana. Fabiola. Dani. Fabiana. Pridaroit. Dani. Mari. Teve defesa da Fabiola. Camila Bright. Só da Sheila. Suelen. Dani Lins. Mari. No pé. No pé e a pequenininha sai numa vibração. Gabi, Gabi, Gabi! Mesmo uma jogadora mais baixa. A Gabi, para vocês terem ideia, tem 1,75m. Vai encarar ela, vai bater para baixo, não passa. A Mari tem que ser mais inteligente, botar essa bola lá pro fundo da quadra. Ter uma tranquilidade para dar até uma chance para sua defesa recuperar essa bola embaixo do bloqueio. A Gabi deu uma baixadinha, ela ficou na altura do ombro da Thaísa. Fabiana! Fabiana fez 19 pontos no primeiro jogo, foi o grande nome, foi a melhor jogadora em quadra. Ela usa toda a sua experiência para tentar incendiar o time do SESI. Tá 12-5. Sacando Mari. Jogaço de vôlei para você na Globo. Se o SESI ganhar, estará na final. Camila Bright, Fabiola, Thaísa. A Sheila pede mais uma vez o grito da torcida. Já a Fabiola está com todas as opções de ataque, jogando com a Sheila, de, né, com a oposta, essa chutada no meio com a Thaísa, bolas na ponta, então está tendo muita tranquilidade para trabalhar sua equipe. Dani Lins faz o levantamento, Fabiana, mais um ponto para Osasco, Osasco faz 14-5. Osasco vai se aproximando da vitória no terceiro set, tem uma boa vantagem. Nós vamos trazer agora para você aqui na Globo os principais destaques do Jornal Hoje, que vem depois do Globo Esporte. E eu dou um bom dia para Sandra Nenberg. Alô, Sandra!
Olá, Luiz Carlos Júnior. O Jornal Hoje vai contar a história de mais uma motorista que caiu da ponte Rio-Niterói e sobreviveu. O carro quebrou, ela estacionou e foi atingida por um ônibus. A motorista caiu de uma altura de 30 metros e, acredite, está fora de perigo. A gente acompanha as investigações sobre a morte do menino Bernardo Boldrini, no Rio Grande do Sul. A mãe da amiga do casal conversou com os nossos repórteres e disse que ganhou da filha uma pá e uma cavadeira de presente. Na nossa coluna sobre decoração, vamos mostrar como você pode aproveitar o ferro e a prata em vários ambientes da sua casa. E os nossos correspondentes no Japão mostram que está aberta a temporada das cerejeiras e das canolas. Olha só que coisa mais linda. Tudo isso no Jornal Hoje, Luiz Carlos Júnior. Combinado, Sandra. Logo depois do Globo Esporte tem Jornal Hoje com a apresentação de Sandra Nemberg. Tá aí a Sheila, vamos trazer números para você aqui na Globo? As maiores pontuadoras são Sheila com 15, já tem 15 pontos a Sheila, Fabiana aparece com 9. Dá muita tranquilidade para uma levantadora, né? Quase um set inteiro da Sheila. E já a Fabiana, quando ela está na rede, a gente viu até a última jogada, foi forçado pela Dani Lins. Por quê? É uma jogadora que dá uma tranquilidade também pelo meio de rede. Mas não é certo. Se ela está jogando muito, é sinal que as ponteiras e a oposta que já está no banco não estão dando conta do recado. Até agora o Osasco fez 51 pontos, a Sheila fez 15. São as emoções da Superliga Feminina. Osasco quer a vitória para forçar um terceiro jogo na próxima terça-feira. Domingo que vem, dentro do Esporte Espetacular, a grande final para você. Pode ser no Rio de Janeiro, pode ser em São Bernardo do Campo. Sacando Sueli. Bom saque, a bola acaba saindo no saque no corredor. Roda Osasco. Vitória do SESI hoje, a final acontece no Rio. Vitória de Osasco hoje, tem que aguardar o terceiro jogo. E aí, vitória do SESI no terceiro jogo, final no Rio. Vitória do Osasco no terceiro jogo, final em São Bernardo do Campo. Terça-feira à noite, se houver necessidade, teremos o terceiro jogo. Pridaroit. Não passou. Ponto de Osasco. 10 pontos na frente, pegou na antena. Pegou na antena, é uma falta considerada bola fora de jogo. Perfeita marcação do caçador. 10 pontos a vantagem. Muitos erros das ponteiras da equipe do César. A começar pela recepção, Tandy. Mais um, tá aí. Ponto de Osasco. 17-6. Erra, Sueli. Lembrando que até perder a primeira partida da semifinal, esse timaço de Osasco vinha de 28 vitórias seguidas. Agora o SESI ganhou do Osasco e foi campeão sul-americano. Fabiano, campeão também da Copa Brasil. Bola para a entrada de rede. Bozetti não define. Buscou na boa a Fabiola. Bozetti de novo. Bozetti faz ponto para Osasco. É outro fundamento que a equipe do SESI está tendo dificuldade no terceiro set. Bloqueio, oportunidade, uma bola alta na ponta assim não pode passar com uma facilidade. Consegue explorar muito bem, bate na mão esquerda da Dani Lins e é deixada logo para desespero dela. Vamos escutar o tal. Isso aqui é bacana, olha. Esse é realmente e literalmente o pequeno torcedor do César. E o Dalmo pedindo ali, Luiz, no tempo, para Dani esperar um pouquinho o bloqueio, porque a jogadora, a Catarina, ela está esperando a Dani começar a tirar a mão e acelerando o braço, passando no meio da mão da Dani. Então, se a Dani esperar um pouquinho mais, ela vai entrar com a mão direita e vai fazer essa bola voltar no bloqueio. 18-7, sacando a craque Sheila. Você ligado na Globo, acompanhando as emoções da Superliga Feminina.
Você ligado na semifinal, número 2 entre SESI, São Paulo e Osasco. Sueli botou na mão. Dani Lins, Mari. Defesa da Fabiola, tá defendendo Osasco. Bozetti! Golaça! Bola bonita de atacada nessa entrada de rede. Primeira recuperação da Fabiola. Levantada, a bola vindo do fundo, ela acha uma diagonal curta. Mérito total dela, conseguiu sair muito bem a Bozek. E a torcida grita mais uma vez, é Caterina. Caterina Bozetti pontuando, ponto Osasco. 19-7, um show de Osasco no set. E o show é comandado pela Sheila. Pridaroit na mão da Dani Lins, bola chutada no meio. Bia pontua o SESI São Paulo. Para o SESI agora seria interessante fazer uma sequência para dar uma equilibrada nesses pontos finais e começar no gás o 4-7. 19-8. Sacando a campeã olímpica Dani Lins. Bom saque em cima da Bozetti. Caterina Bozetti atacando. É ponto do set pro Osasco. Calma, orienta o time. E a Fabiola aproveitando o momento ótimo da Caterina e jogando com ela, dando bola para ela e ela rodando o tempo inteiro, tendo um percentual muito bom no ataque. O saque é dela, Caterina Bozetti. Tá aí a Pridaroit concentrada na recepção. Bozetti sacando. Suelen, Dani Lins com uma das mãos. Teve defesa da Camila Bright. Sheila no contra-ataque. Suelen, pra cima. Pridaroit. Camila Bright. Entrada de rede com a Gabi. Mari. Tem contra-ataque. Ataque pela entrada de rede. Bloqueio, erro de cobertura. Não tinha cobertura do SESI. Tem ponto do Osasco. Osasco sobra no terceiro set. Uma grande vitória do time do Luiz Omar. 21-8. Uma vitória impressionante. Numa comparação com o futebol, seria uma tremenda goleada. 21-8. Nós vamos para um rápido intervalo. Vem aí o 4-7. Se Osasco vencer, vai forçar a realização de um terceiro jogo na próxima terça-feira. Para o SESI vencer e continuar sonhando com a vitória hoje. Globo, a gente se liga em você. Terceiro set, vamos aos números. Terceiro set teve um ace, 4-0 em bloqueios, 11-5 em ataques e 5-3 em erros do adversário, Giba. Exatamente, o saque voltou a funcionar do time de Osasco, proporcionando aí mais 4 pontos de bloqueio pro time de Osasco. É isso que a gente está falando, tem que ter a paciência para não querer forçar muito o saque tendo um bloqueio tão grande. Tanto que o time do SESI agora não conseguiu, foram difíceis as bolas, foram diretas no chão, ou bloqueio ou defesa. E o legal é que nós temos grandes atletas nos ginásios pelo Brasil. Guilherme Pereira. Quem está ao meu lado, Luiz Carlos Júnior, é o Thiago Pereira, nadador brasileiro, medalha de prata nas Olimpíadas de Londres. Thiago, amanhã, segunda-feira começa o troféu Maria Lenk, que é um dos campeonatos que vão te levar até as Olimpíadas de 2016 do Rio de Janeiro. Como está a sua preparação? Depois de amanhã já começa. Boa tarde, bom dia a todos, né? Estou bastante empolgado. Vai ser seletiva para o Pan Pacífico, que vai ser agosto desse ano. Talvez a competição mais importante que a gente tenha, né, para representar o nosso país. E ano que vem já vem Pan-Americano, já vem Mundial de Piscina Longa, né? Toda essa preparação visando os Jogos do Rio, onde eu quero ir mais uma vez representar o nosso país o melhor possível e estar conquistando mais uma medalha olímpica. Thiago é nadador aqui do SESI, Luiz Carlos Júnior. Eu vou perguntar para ele, Thiago, o que você está achando do jogo, o que você está achando do seu time, do SESI. A gente foi super bem no segundo set, né? O primeiro set foi bem mais disputado. O segundo a gente conseguiu a vitória, o terceiro deu uma quebrada. A gente ficou um pouco bem mais atrás, mas eu tenho certeza que agora a gente tem o quarto set para recuperar e quem sabe a gente resolve isso no tie-break. Tomara que o SESI saia vencedor e a gente ganhe essa vaga na final. Tá certo. Obrigado, Thiago. Boa Valeu, sorte. Obrigado. Luiz Carlos Júnior. Olha aí, o Thiago Pereira com o Guilherme Pereira. 21-8. Temos imagens do jogo para você aqui na Globo. Sheila, maior pontuadora da partida. Tante, como é que você sai de um 21-8? Claro, placar zero, mas psicologicamente, como é que você faz esse processo? Dá muita moral mesmo para a equipe que vence por 21-8. Já a outra tem que correr atrás, começar principalmente, ir atrás da vibração. Porque a equipe
do César no terceiro set, perdeu as ponteiras e é o oposto. Então fica complicado. Para voltar a confiança, é importante que elas entrem vibrante, indo atrás do jogo, senão fica complicado. E a Ivna começou o jogo como a terceira maior pontuadora da Superliga, perdendo para Tandara e para Andrea Lohans. Vamos agora para o quarto set. Você ligado na Globo acompanhando a Superliga Feminina 2013-2014. Daisy, Dani Lins, Fabiana. Bola para fora, começa pontuando Osasco. Mas você já vê que é diferente. Primeira bola para segurança ali, ó. Uma China curta. No meio, hein? No meio de rede, meio difícil de ser executada, mas jogou para fora. 1-0 Osasco. Gabi. Dani Lins com o passe na mão. Fabiana, bloqueio pesado em cima. Sheila e Thaisa esperando, Giba. Voltou a funcionar o bloqueio do Osasco, esse paredão difícil. A Dani tem que ter uma paciência agora e tentar distribuir um pouco mais o jogo, porque a Thaisa está inteira em todas as bolas, tanto na ponta quanto no meio agora na Fabiana. Nenhum deslocamento, as bloqueadoras paradas esperando. O César tem que retomar a confiança. Ivna, bloqueio. Tandy. Ó, bola pra ponta. Estão jogando na rede, não estão nem enfrentando o bloqueio mais. É importante, esses dois bloqueios na Fabiana no primeiro set, olha lá, bola primeiro, ó, passe ruim. A Dani teve a opção de manchete, apenas levantar pra saída. E a Ivna joga no meio da rede. Acaba dando falta, falta de confiança para a levantadora, ocasiona isso. Ela forçou duas jogadas com a Fabiana, aí o bloqueio duplo, triplo em cima dela, fica complicado. 3-0, Osasco fez 21-8 no terceiro set, faz 3-0, 3-1 agora, no início do quarto set. Contamos os últimos pontos, a gente tem uma contagem de 24-9. Estamos apenas no início do quarto set. Para o Sérgio, uma vitória hoje representa a vaga na grande decisão. Camila Bright, Fabiola faz o levantamento. Sheila, a largada atrás do bloqueio. Dani, Fabiana levanta. Ivna, sem bloqueio, passa para o outro lado. Fabiola, Sheila no simples, na diagonal. Estava parado esperando o Dani Lins. Lá vem Ivna, solta o braço na diagonal. É ponto do Sérgio. Ponto Sérgio São Paulo. Ivna Marra. Saiu muito bem numa diagonal longa ali, a Fabiola estava preparada, mas acabou virando. Dá para ver o pessoal de casa que ela vira o ombro para fora. Se ela traz esse ombro para dentro, a bola fica na quadra. Ivna no saque. Fabiola, toma a bola para Sheila. Amorteceu no bloqueio da Sueli. Tem contra-ataque, saída de rede. Ivna, fora! O Sesi pede um contra-ataque importante. E principalmente ao oposto, que ela está errando muito. A Ivna está jogando essa bola para fora, jogando na rede. Tem que ter uma tranquilidade, está um pouco nervosa. A ansiedade acaba fazendo isso. 4 Osasco, 2 para o Sesi São Paulo. Olha a aflição do torcedor. Para Osasco é vencer hoje e forçar um terceiro jogo na próxima terça-feira à noite. Saque errado no meio da rede, errou Thaisa. 4-3. Sacando a ponteira Sueli. Fabiola. Vem com tudo, Caterina Bozetti. Mais uma vez, a Fabiana ficou esperando. Como a Fabiola está trabalhando com as bolas na mão, ela tem a opção de soltar a bola de primeiro tempo, de usar as suas centrais. Com isso, ela atrapalha demais a movimentação do bloqueio da Fabiana, especialmente. 5-3. Osasco na frente. Sheila sacou rasante. Sueli botou na mão da Dani Lins. Lá vem Deise, estava no bloqueio simples. Ponto Sesi São Paulo. Lembrando que a Gabi, ela entrou no lugar da Sânia. Ela deu um equilíbrio, como o Tandy mesmo comentou antes. Um equilíbrio muito grande no passe, dando essa tranquilidade para a bola estar o tempo inteiro na mão da Fabiola. Osasco um ponto na frente. 5 Osasco, 4 para o Sesi São Paulo. Da grande Fabiana. Bom saque em cima da Gabi. Errou a recepção.
o Giba deu uma secada. Dani Lins, bola pra Deise, voltou na cabeça dela e caiu. Fora, fora é ponto de Osasco. Só acontece nas melhores famílias, Giba. A bola bateu na cabeça da Deise e voltou na antena, olha só. Dani levanta na entrada, foi pra cima da Denise, a bola bateu na cabeça na volta, no ombro dela e tocou na antena. Marcação perfeita do primeiro árbitro, Caçador. A Denise apontou, pegou na antena. 6 Osasco, 4 para o SESI São Paulo. Sueli, Suelen. Deise, em cima da Sheila. Fabiola faz o levantamento para Gabi. Ponto. Ponto de Osasco. Osasco quer muito o jogo. Passe não chegando na Dani, fica complicado. Ó, passe mal dado da Sueli. A Sueli ali meio que se enrolou um pouco com a Bia, jogou pra ponta, acaba entrando no bloqueio essa bola. Vamos ouvir o Talmo. Saindo o toque pra lá. Tá saindo, arruma essa bola pra não deixar ela tão longa, pra ela pegar essa bola e sair desafogando aqui. Essa bola, eu acho que tá saindo acelerada e chegando pra dentro do bloco. Segura essa bola, só enfrentando nela. Tira a força pra ver que entra embaixo dela, tira. Certíssimo, Talmo, pedindo para suas ponteiras para começar a explorar o bloqueio do Osasco. Bloqueio muito alto. É o time que mais bloqueia na Superliga, nas estatísticas, lidera e nesse fundamento. Então tem que sair. Sai, joga para a mão do fundo, joga na pontinha do dedo para fora. É importante. É complicado se ficar continuando enfrentar o bloqueio. São 13 a 5. 13 bloqueios de Osasco, 5 do César. Acaba virando treinamento de bloqueio. 7 a 4. 2 sets a 1, Osasco. César venceu o primeiro jogo dessa série semifinal. Tome bloqueio. Lindas imagens para você. Está concentradíssima a Denise. O levantamento para a entrada de rede. Para Deise, Sueli, Dani Lins. Deise amortece no bloqueio. É ponto do SESI São Paulo. O SESI não pode deixar o Osasco abrir nesse momento, Giba. Foi isso que o Talmo pediu. Ela teve a paciência, ó. Bateu no bloqueio, explorando a primeira bola. Voltou e a segunda ela explorou o bloqueio muito bem. Sacando a levantadora campeã olímpica Dani Lins. Tá aí a Bia na rede. Detalhe ali da tatuagem no punho direito. Fabiola faz o levantamento. Toma a bola pra Sheila. Sueli defendeu na boa. Tem contra-ataque. Ivna passa. Bola vem para Sheila. O ataque é dela também. É largada atrás do bloqueio. Suelen, Ivna. Deise de manchete para a quadra de Osasco. A bola não cai. Fabiola está colada na rede. Tem triplo. Sueli no fundo. Dani faz o levantamento. Ivna é ponto do SESI. O SESI precisa da sua aposta, precisa de Ivna. É, o posta dá tranquilidade para as levantadoras, a Sheila, que é a mesma posição dela, da Ivna. Agora sim, ela trabalhou uma bola muito difícil, jogou para a diagonal e a Sheila estava um pouquinho para dentro da quadra, não consegue defender, ó. Tentou recuperar com a direita, a bola acabou saindo para fora. Tá 7 a 6, 7 equilibrado até o momento. Fabiola, levantamento com a bola na mão, a Denise. Ponto, bola dentro. Talmo reconhece, bola dentro. Ponto Osasco. Tempo esquerda. Bola na mão, perfeito para ela. Ela sai da frente da Bia. Primeiro Talmo cantou bola fora. Depois reconheceu que foi dentro. E a comemoração da Denise. 8 a 6. Osasco vencendo por 2 sets a 1. Bola para fora da Denise. Roda o SESI. Luiz Omar reclama. Ponto de graça para o SESI. Lembrando que no primeiro jogo a vitória foi do SESI por 3 sets a 1, 18-21, 21-17, 21-17 e 23-21 em 1 hora e 58. Deise, saque rasante, bom saque. Fabiola, tome bola para Sheila. Ivna, alargada, Sheila, Fabiola, Gabi, amorteceu no bloqueio, Dani Lins, Suelen, tem contra-ataque, Sueli, dentro, Sueli. Ponto SESI São Paulo. Ponto que dá moral. Vindo do rally desse. Oportunidade de finalizar. E a recuperação da Dani Lins. Bola sai para a Sueli de manchete levantando. E a Sueli virando com personalidade. Traz de novo a equipe para jogo. 8 a 8. Amanhã é aniversário da Sueli de 27 anos. Comemoração da Sueli. Vale o grito, vale a festa. 8 a 8. A largada, Suelen.
Sueli, Deise, Thaisa, Fabiola, Gabi, no bloqueio, dentro. Essa conversa com o Talmo. É porque o Talmo reclamou, é uma bola de graça, ó, bate no bloqueio, era a Sueli. Ela teria que estar um pouquinho mais para trás. Aí ela tá falando, poxa, eu tô sozinha aqui no fundo de quadra. 9 a 8. É o vôlei bombando mais uma vez na média salva da Aníbal Suelen. 9 Osasco, 8 SESI. Duelo paulista nessa semifinal. Dani Lins. Sueli. Ganhou moral, pouco tanto falou. Isso é importante agora, Luísa Sueli, tá pegando, pegou bastante moral mesmo, mas é isso aí, ó, não respeitar tanto também o bloqueio do time de Osasco. Ela virou uma bola ali no meio entre a Fabíola e a Thaisa, e agora essa diagonal, sem respeitar o bloqueio, passando de novo. E ela rodou agora em cima da Sheila e da Thaisa. Bloqueio de seleção brasileira. 9 a 9. É Laika, tudo igual. Fabíola. Sheila pela entrada, teve defesa, tem contra-ataque, e lá vem Sueli, largou, tá em jogo, tá valendo, trabalha mais uma vez o SESI, Dani Lins, Sueli, Camila Bright, não cai, belo rally, Sheila, medalha, Fabiana, Ivna, uau! E tem ponto Osasco, tem, vamos ver o que o juiz deu. Deu uma invasão por baixo. Olha só, da Ivna. Ela larga a bola pro fundo da quadra. É porque tá muito barulho. Vamos ver. Mas ela invadiu. Olha lá. Olha só, invadiu. Ela vai. E como ela largou, ela teve o tempo. Ela é mais lenta até cair no chão. Olha só, ela invadiu e a bola dele estava no ar. Perfeito. Marcação, perfeito. É uma marcação difícil. Se a bola tivesse caído na quadra e ela invadido, valeria. Tante tá com o olho bom. O segundo árbitro que foi perfeito na marcação. Carvalho, Jadiel Carvalho. 10 a 9, Osasco na frente. Agora emoção pura. Sueli, na mão da Dani Lins. Fabiana, Camila Bright, Fabiola, Gabi. Ponto de Osasco. Agora o jogo tá pegando fogo, amigo. Bola na entrada, bola na saída, com vários retrospectos dessa bola, com personalidade também. A Caterina saiu no meio do bloqueio passando e logo depois vibrando muito. 11 a 9. Dois sets a 1 para Osasco. Dani com o passe na mão. Ivna! Ponto SESI, pegou no bloqueio. É lá e cá. Sueli trouxe a equipe para volta, voltando para cabeça no jogo. E a Ivna aí, ó, bola bateu no bloqueio sim, logo em seguida bateu na Caterina e sai rodando a bola, fazendo ponto pro SESI. Sacando o Ivna Marra, tá aí a craque Sheila. Ivna no saque. Gabi, Fabiola, Sheila, nesse momento é bola pra Sheila. Vai ter muita bola pra ela. 12 e 10. E a aula da experiência, batendo também pro fundo do ginásio, aproveitando a pontinha do bloqueio, olha só. Mão esquerda da Sueli. No braço esquerdo, na mãozinha dela. 12 e 10, aí a Suelen. Essa discussão, na verdade uma argumentação. A Suelen conversando ali com o Tom, Tom também é tranquilaço. Deise, Dani, Fabiana. A maior pontuadora do primeiro jogo, bota no chão. China, saída de rede. Dani Lins usando um repertório mais amplo, Giba. E a Dani tendo a confiança de jogar com a Fabiana, jogando uma bola longe, né? Ela foi lá na ponta, lá do outro lado da quadra, mesmo assim ela tendo a segurança de jogar com a Fabiana. O jogo tá bombando. O ginásio está pulsando. 12 e 11, Sueli no saque. Fabiola, falei, tome bola pra Sheila. Suelen. Dani, olha o contra-ataque, erro de Dani Lins, dois toques. E perfeito, logo depois que sai da mão dela, ela enxuga as mãos na camisa, mostrando que realmente entrou. Vamos lá, olha só, teve uma retençãozinha assim e ela sai depois dessa levantada, secando a mão dela, nem reclamou com o árbitro. 14-11, ou melhor, 13-11, perdão. 13-11, Sheila sacando. Dani Lins. Tome bola para Deise. 13-12.
Tem jogo, tem emoção pra você na manhã de sábado na Globo. A diferença quando você resgata as ponteiras é isso. Mesmo a bola ruim, tendo que trabalhar, joga na mão da Denise e a bola acaba entrando. Um ponto na frente, Osasco. Sacando Fabiano, 1,93m, muita experiência, grande jogadora. Em cima da Gabi, Fabiola! Que bolona, que bola de segunda! A expectativa é que ela jogasse essa bola de segunda, que estava grudada na rede, para frente, ó. Passe muito grudado na rede, fosse para frente. Ela viu que não pulou com ela a ponteira, olha o que ela faz, joga para trás. Perfeita a jogada da Fabiola. Grande bola. Vamos ouvir o Luiz Omar. Joga na porrada, não. A bola bateu no bloqueio, galera. Se joga. Joga na ponta do pé. Se joga essa bola. Bateu no bloque. Alguém tocou. Vamos jogar. Alguém tocou. Organiza. Uma boa bola alta na ponta. E vamos estourar essa ponta, essa bola. Vamos para os momentos de definição aqui na Vila Leopoldina. Daí a concentração da Denísia. E a torcida chama pelo time do SESI. O ataque da Sueli. Como o Tandy falou, Giba, tô aqui com dois grandes ponteiros. Quando o ponteiro tá confiante, o jogo é outro. Tanto na recepção quanto no ataque. Dá uma tranquilidade para o levantador, principalmente nesse momento que a Dani está com a Fabi, o passe não está saindo bem, ela precisa dos ponteiros no jogo inteiro. 14-12, Osasco na frente, Sueli. Dani faz o levantamento, meio atrás da linha dos três, Ivna. Sueli atenta na cobertura. Deise botou para cima. Dani Lins atacou. Ponto. Condução. Na primeira bola da recuperação vindo do bloqueio, pode até conduzir, pode tocar com o pé e tudo. Na segunda já seria a levantada. Ó, a primeira Dani encarou e aí ela exatamente puxa, trazendo de baixo a Sueli para cima. Perfeita a marcação de novo. 15-12, Talmo para o jogo, vamos ouvi-lo. O SESI precisa da vitória no set. Tá tendo um saque de porrada pra gente tirar ele pra fora aqui. Tá, centraliza um pouco, arruma e saímos pro jogo. Olha, olha que não deu. Na joga, estamos enfrentando o bloco. Para, empurra, joga. Bate pra cima, joga. Você mesmo pega e sai pro jogo. Bora, galera, abre a cara. Tá 15-12. Perfeito, Talmo. Ter paciência. Joga no bloqueio, pega e explora. Esse é o jogador inteligente. Uma jogadora inteligente faz com que o jogo rode. Você vê pela Sheila, experiente, uma das melhores atacantes do mundo. Então joga no bloqueio, pega, recupera, joga pro fundo da quadra. E aí sim você dá ritmo pra sua equipe. Tá aí a central, a Denise. Tanto citou a Sheila, realmente. A Sheila não bate sempre pra baixo, não. Ela vem, ela usa o bloqueio, ela larga. Caterina no saque. Eis! Entre Sueli e Suelen. Esse é o pior passe que tem para uma recepção. Olha lá, bate a indecisão entre a Suelen e a Sueli, perfeito. É sua, é minha. Fica essa indecisão. Mas aí o livro está ali para isso, tem que entrar na frente. 16-12. Sueli, Dani, Ivna. Pancada. Ponto SESI, 16-13. Um passe na mão da Dani Lins, ó. A Denise acabou se complicando ali, porque realmente a Dani tinha todas as opções e um excelente ataque lá na diagonal, de novo, sem a Sheila conseguir colocar essa bola pra cima da Ivna. Talma no levantador. Pegou e deu um ataque ali, o Tandy não gostou muito do ataque do Talma, não. Fabiola faz o levantamento, põe a bola pra Sheila, fora! Fora! 16-14, dá uma encostada o SESI São Paulo. O ginásio vem abaixo mais uma vez. Faz barulho o torcedor do SESI. Olha a vibração da Bia, não pegou. É tempo de Luiz Omar. Estou puxando para você o bloqueio. Então vai lá, pode. Começou a acionar. Aí vira um pouco mais. Vamos muito na altura com a Ivna, não. Cadê? Vai. Escuta o ataque aí pra Ivna, vai, fechando. Deixa o cara.
Luiz Omar preocupado com a Ivna, que cresceu na partida, né? O posto que faz a diferença é isso. Ela estava um pouco apagada primeiro, no segundo e terceiro sec, e agora voltando com tudo. Então já preocupando o técnico da equipe do Osasco. O Luiz Omar tem 3 títulos de Superliga. O primeiro foi com o Flamengo na temporada 2000-2001. E depois 2 títulos com o Osasco. Grande quarto set para você aqui na Globo. Tem levantamento para a Denise. Suellen não consegue a defesa. Ponto de Osasco. Faz muito barulho agora também a torcida de Osasco, que é aqui do lado da nossa cabine. 17-14. Osasco precisa da vitória para passar um terceiro jogo, terça-feira, em Osasco. Sacando a Denise. Suellen. Dani. Ivna pega no bloqueio. Ponto César. Bola difícil de marcar. A bateu pro fundo. Realmente que tocou. A gente observa. Toca e a bola sai rodando logo depois que bate na Thaís. Olha a altura que a Thaís vai. Uma rede com 2,24. Ela tem 1,96. Ela passa a cabeça e olha a adversária. 17-15. Gabi. Thaísa, 1,96. No momento importante, ela está em quadra. Ponto de Osasco. A Thaísa no bloqueio, Luiz, ela alcança 2,95 metros. Quer dizer, a rede é um mero detalhe. Como o Tante falou, a rede tem 2,24. Vamos para o fim do jogo. 18-15, vai se aproximando da vitória Osasco. César não se entrega. Lia em quadra. 18-15. Tem saque balanceado. Dani com o passe na mão. Sueli encarou o bloqueio. Dani. Bia levanta. Ivna sem bloqueio. Se deu bem. Categoria da Ivna. Para desespero do Luiz Omar, que deu um salto aqui no banco. A bola fora da rede, sem posição nenhuma de atacar essa bola no corredor. Ela simplesmente tirou a velocidade, botou a caixinha de música, a bola para rodar. Um espaço absurdo entre a defesa do Osasco, deixando essa bola cair. 18-16, a Neneca está em quadra para sacar. Agora é emoção pura, agora é fim de jogo. Pode ser fim de jogo ou não. Se o César vencer, força um quinto set. Neneca. Fabiola levanta para a saída de rede, para Gabi. Ela veio no gás. 19-16. Gabi arrumou a equipe do Osasco. O Diva falou bem no passe, entregando o passe na mão e tendo muita tranquilidade e ainda fazendo o dever de casa dela. Bola pra ela, ela virou com apenas 1,75 m. 19-16. O Osasco fica a 2 pontos da vitória. 19-16. Sueli, Dani Lins, Ivna. Tem jogo! Tem jogo! 19-17. Talmo botando a inversão de rede agora. Entrando a Carol Albuquerque, né, para o fundo de rede. Saindo a Ivna. E entrando também a Mária, no lugar da Dani Lins, para aumentar a estatura do bloqueio. Tande a Carol, tem um saque traiçoeiro. Entra para sacar a Carol. A levantadora campeã olímpica em Pequim. E veja aí a torcida do SESI. Agora é emoção pura. 17-19. Falei do saque traiçoeiro, tome bola para Sheila, teve defesa, é a chance do 18º ponto, Mari passa para o outro lado, Fabiola, lá vem Sheila atacando mais uma vez, e tem bloqueio, tem 19-18, Giba, Giba! Realmente, a Sheila vai ser buscada, mas agora muito bem marcada, a Sueli parado ali, a Fabiana chegando nela, paradinho, bloqueio fechado, bem difícil, nem para Sheila, nessa hora não deu. Luiz Omar para o jogo. 19-18. Funcionou a inversão do 5-1. Fechado pra Thaísa. Tá na altura lá. Vai ter que escapar bem rápido o braço. Vem aqui, rápido o braço. Tá, saquezinho sem peso. Ó. Pode aparecer o saque curto da Carol. Thaísa. Fica esperto, pode sair o saquezinho curto da Carol pra atrasar. Vem, confiança, vai rodar agora. Vai, galera. Mas pedindo pra jogar essa bola pra Thaísa. Aí ele é vibrante. E ele pedindo, porque é uma bola de segurança realmente, bola indo para ela. E principalmente o saque do SESI ali em cima para tentar tirar a velocidade da equipe do Osasco. Dezen...
19 e 18. Prepare-se para minutos de pura emoção aqui na Vila Leopoldina. Sacando Carol. Normalmente, o pedido de tempo quebra a sequência do sacador. Vamos ver o que vai fazer a Carol. Ela tem muita experiência, tem categoria. Bom saque. Passe na mão. E a pancadaça da Caterina. É match point, é ponto do jogo. Mérito todo da Fabíola, que deixou ela sem bloqueio. Trouxe a Thaísa, todo mundo pulou com a Thaísa no meio de rede. Ela ficou sozinha, a Caterina, e fez um buraco na quadra do César. É match point, é ponto do jogo. Osasco tentando forçar uma terceira partida. Thaísa no saque. Carol faz o levantamento, bola de segurança. Mari não definiu, tem contra-ataque. Caterina teve defesa, a bola não cai. Mari no bloqueio. Toque na rede, ponto SESI São Paulo, 20-19. Ponto do jogo mais uma vez. Vamos ver o que o SESI vai fazer no saque. Para Osasco é botar a bola no chão e forçar a terceira partida. O saque é da Sueli. 19-20. Se não forçar, tem um ataque super eficiente. Se forçar, tem chance de errar. Ponto do jogo. Sacando Sueli. Prepare-se. Sueli no saque. Fabiola faz o levantamento. É ponto. SESI, invasão por cima. SESI São Paulo empata. Flutuou bem o saque, a Sueli. Passe em cima, olha só, bola já passando para a equipe pro lado do SESI, realmente vazão por cima. Se a Fabiola tirasse os braços, faria um ponto, a bola passaria. 20-20, está tudo igual. Sueli, bom saque. O levantamento, Sheila. Defesa da Carol, Fabiana, Mari, passa curto. Boa bola, Fabiola, Caterina, Suelen, Carol. Daisy, tá em jogo. Que jogão, Caterina. Ponto, SESI. Bola fora. O SESI faz 21-20. Teve briga ali, hein? Briga na rede. Entra Caterina. Caterina e a Sueli. E a Sueli. A Caterina reclamou muito. Achando com a arbitragem, exatamente. Achando que a Sueli, que a equipe do César meio que todo mundo na cara dela. Vai pedindo desculpa também, a Denise ali conversando com a Sueli. Existe uma norma padrão no vôlei que você não comemora de frente pro seu adversário. É fair play. Você não vibra, você não comemora olhando no olho do adversário. Faz parte do fair play. Vai chamar a atenção das duas, olha lá. 21-20. O jogo esquenta de vez. Agora vocês não é podem ficar com esse, César, essa conversa do Equidá. Não pode. Não pode. Pra você. Peraí. Calma, tem que anotar lá. O árbitro acabou concordando com a Caterina, falando que a Sueli realmente reclamou, comemorou, perdão, em frente à rede. Amarelo também para a Caterina Bozetti. 21-20. É tensão pura! Talvez fosse uma boa a Sueli partir para cima do saque em cima dela. Ela tentou. Erra o saque, Sueli. Ele voltou o ponto. Tem que voltar. Voltou o ponto. 21-20. Sacando o Sueli. 21-20. Set point pro SESI. Sheila. O SESI faz 22-20, vai forçar um quinto set. A vitória foi do SESI São Paulo, 22-20, numa virada espetacular. Salvou o match point. Vamos pro quinto set. Vamos pra emoção pura aqui na Globo. E eu prometo a você o seguinte, o intervalo é muito rápido. O quinto set promete, Superliga Feminina de Vôlei.
2 vaga na decisão. Se o SESI vencer o quinto set, o SESI será finalista. Pontos em saque no quarto set. 1 para Osasco, nenhum para o SESI. Em bloqueios, 3-1 Osasco. Em ataques, o SESI fez mais pontos atacando. As ponteiras voltaram para o jogo. 14-11. Erros do adversário, 7-5. Análise é de Tandy. É, voltaram para o jogo. Conseguiram. A Ivna deu um ritmo também ao post, que vem realmente crescendo, nesse, principalmente nesse quarto set. E agora está aberto. Pressão total para o Osasco agora. SESI tendo a possibilidade de chegar pela primeira vez na sua final. Está buscando já há muito tempo. O Osasco sobrou. Venceu 28 jogos seguidos. Guilherme Pereira. Estou ao lado do Luiz Carlos Júnior, da Ana Marcela, outra nadadora brasileira, mas de maratona aquática, também nadadora do SESI. Ana, você acabou de me contar que saiu do treino e veio direto para assistir o jogo. Trouxe sorte nesse set, hein? Pô, graças a Deus. A gente saiu do treino e é sempre assim. Só que esse jogo está sendo uma emoção diferente. Eu acho que nós atrás do SESI estamos pegando essa energia boa para o Maria Lenk aí conquistar também uns bons resultados. A Ana Marcela, que é outra esperança de medalha do Brasil em 2016, como está a sua preparação? Já ansiosa? Ah, bastante, né? Querendo ou não, a gente já sente emoção até 2016, vendo o Brasil se movimentando e todo o projeto está ficando tudo pronto. Então a gente sabe que ano que vem, meio do ano, decide a vaga pra gente. Então a gente espera em 2015 para fechar essa vaga aí já para 2016. Tá certo, obrigado, Ana. Obrigado. Boa sorte. Luiz Carlos Júnior. E agora? O grande time, o time que sobrou na fase de classificação, tem que vencer o set para não cair na semifinal. O azarão, o time que teve muita dificuldade para se classificar para a fase de mata-mata, está a um set da decisão. Vem aí o quinto set espetacular de SESI São Paulo e Osasco. Haja coração! Sete mais curto, tie break, pode terminar em 15 pontos. Tensão flagrante no rosto dessas grandes jogadoras, campeãs olímpicas. SESI contra Osasco. E agora, mais do que nunca, as levantadoras vão procurar a sua segurança. A Sheila pelo lado de Osasco e a Fabiana pelo lado do SESI. Sendo que a Ivna voltou para a partida. Isso que fez com que o time do SESI ganhasse esse quarto set com uma tranquilidade muito maior, justamente por causa disso. Porque ela voltou. Conseguiu virar o jogo do momento que ela voltou a fazer ponto de ataque. E o SESI conseguiu voltar de um terceiro set perdido por 21-8. Agora, o momento psicológico melhor é o do SESI. SESI de Dani Lins. Preocupação para Sheila. Preocupação para Thaísa. Vamos para o jogo, vamos para o quinto set. Começam as emoções do quinto set. Fabiola com o passe na mão. Bloqueio pesado, bola chutada. Thaísa descerrou. Ponto SESI São Paulo. Forçou muito agora, Fabiola. A bola veio para a saída de rede, poderia jogar. Olha só. Perfeita a marcação da Fabiana, nem correu, esperou só ela jogar para a Thaísa e aí não consegue passar. Sete mais curto, aí a marcação da jogada. Uma vitória para o SESI, vale vaga na final contra o Rio de Janeiro. Osasco não se entrega, quer vencer o jogo para forçar um terceiro jogo, uma terceira partida na terça-feira. Sheila, vai ter muita bola para Sheila, Giba. Vai explorando de novo, a gente tem que ver a Sueli no último momento, a volta a mão para dentro da quadra. Dá uma olhada, olhando, jogando para cima da Fabiana. Isso utiliza, né, deixa, dá a opção para Sheila explorar bem a mão dela. Sacando a campeã olímpica Thaísa, em cima da Sueli, Dani Lins. Ivna, a Ivna voltou pro jogo, as ponteiras voltaram. O momento do SESI é muito bom. Confiante fica muito mais difícil. Ó, o bloqueio chegou um pouco atrasado da Denise, não conseguiu. Quando ela começou a subir, a bola bateu e aí não deu nem chance para a defesa do Osasco. 2 SESI, 1 para o Osasco. Ivna no saque. Fabiola faz o levantamento, chuta no meio. A Denise. A gente brinca que é uma jogadora com cara de cubana. Ela sai vibrando, sai gritando. Tem muita personalidade. Agora a Fabiola jogou muito bem. Percebeu que o bloqueio não pulou. A Fabiana escolheu ir para a saída de rede. Ela pulou sozinha. Fabiana já estava vindo para Sheila. E aí a Denise fez o dever de casa. Tudo igual, 2-2. Sai gritando a Denise.
É jogaço de vôlei pra você aqui na manhã de sábado na Globo. Sheila sacando rasante. Sueli. Dani Lins. Sueli no simples. Ponto de Sueli. As jogadoras estão reclamando ali que ela teria invadido, Luiz. Só que só para explicar para o pessoal de casa. O segundo invasão, que olha isso. Ela é caracterizada o segundo só olha isso, tá? Ela pisa dentro da quadra. Como ela bateu fora da rede, fora da antena, olha lá. Ó. Ela vai para fora da quadra, pisando no verde. Aí não é invasão. 3 SESI, 2 para Osasco. Sacando o Sueli. Bom saque em cima da Gabi. Ótima recepção. Caterina. Teve defesa, tem briga na rede, a bola tá viva, a bola tá em jogo. Fabiana, passou pro outro lado, Camila Bright, Fabiola, e lá vem Sheila! Fora! Ponto, SESI, a Sheila disse que pegou no bloqueio. Olha, eu vou te falar uma coisa. Eu entendo o que você tá falando. Não tem uma a bola foi pelo segundo, ninguém às deu, vezes. Não tem como eu dar daqui. Vamos escutar aí. Bateu. Pegou. É impressionante, porque a jogadora, ela está perto da jogada. Ela escuta. Ó, bola perfeita. Eu expliquei pra ela. Ninguém pegou. Tinha dado. Aí ele deu. Vamos ouvir. Mas não tava nela. Não, não, não. Não foi isso que ela falou. Não, não foi isso. Escuta o argumento que eu usei. Ninguém deu tocada. Ele falou que ele deu. Não, eu não. Por mim, se todo mundo desse fora, eu daria fora. Ele deu tocada, eu dei tocada. A bola bateu na própria Fabiana, ela está perguntando, mas você já tinha dado para a equipe, para a nossa equipe, agora vai voltar, mas perfeito. Olha, há um bom tempo eu não vejo uma arbitragem tão perfeita quanto a do Caçador. 3-3, a bola pega na mão, veja, pega no dedo, pega na mão da Fabiana. A Sheila não faz isso, geralmente ela vai, vira de costas, mas ela escutou, momento decisivo. Que jogo! Quadrilha ali na flor da pele, não tem nem como você não correr pra cima do árbitro. 3-3. Suelen, Dani Lins. Daisy. Sueli. Dani Lins. Tá em jogo. Tá na quadra de Osasco. Fabiola olhou. E aí, tome bola pra craque. Tome bola pra Sheila. É bola pra Sheila. É Sheila bola. Chamando o jogo a Sheila agora. Bola bateu no bloqueio da Denise. A recuperação. Indo lá embaixo ainda a Daisy. E aí, ó. Bola fora da rede, ela consegue atacar ainda. A Sueli tentou defender na defesa alta, mas não conseguiu trazer para quadra. Osasco na frente, 4-3. Suelen. Dani Lins. Fabiana. Todo mundo olhou, a Dani Lins estava caída em quadra, a bola subiu e caiu. É ponto de Osasco, veja mais uma vez. Bloqueio de Osasco bem fechado ali, a Denise de novo marcando bem a Fabiana. Só que desatenção no time do SESI, uma cobertura que voltou alta desse jeito, tem que ter alguém lá atrás. 5-3, Talmo para o jogo. Esse é o set mais curto, que pode acabar em 15. Portanto, podemos já ter um terço de set. 5-3. Aí o Talmo, campeão olímpico em 92. Foi técnico do masculino de Montes Claros. Suelen erra. Sueli, bota pra cima. Daisy sem bloqueio pra fora. Que um passe mal feito faz, né? E depois também a falta de experiência da Daisy. Bola fora da rede. É pra botar em jogo. Pra que forçar essa? Nem o bloqueio pulou com ela. Bota em jogo pra ver se recupera um bloqueio ou recupera uma defesa. Caiadez sacando Caterina Bozetti. 3 pontos na frente. Uma vantagem importante para Osasco. Dani. Usa a experiência da sua grande central. Fabiana. Tava todo mundo esperando por ela, Giba.
Dá pra ver todo mundo fechado, ela um bloqueio triplo em cima dela, como eu comentei no começo do set. Elas vão buscar a segurança, as duas levantadoras vão procurar suas mulheres de segurança. 6-4, Osasco na frente. Pro SESI vale uma vitória importante para jogar uma final inédita contra o Rio de Janeiro. Fabiola levanta, Gabi, a largada, telegrafou, tava na mão, Bia, o jogo tem erros, a Denise levanta, e aí lá vem a Sheila, a bola tá em jogo, Sueli, Dani Lins, Daisy, bloqueio, bloqueio pesado, ponto importantíssimo para Osasco. De novo a Daisy, olha só, elas mudaram de lado. A Fabiola foi encarar a Fabiola no corredor. Bola grudada. Joga em cima do bloqueio para tentar recuperar. E a Fabiola fez o dever de casa. E saiu um pouco depois disso, vibrando e chamando a sua equipe. 7-4. 2-7-2. Quinto set. A tie break. É emoção pura aqui em São Paulo. A Denise, Sueli, Dani Lins. Ivna! É a hora da Ivna. Bola dentro. Tá virando, bola pra ela também. Bola pra saída de rede, bloqueio duplo em cima dela. Ela acha a diagonal longa. É muito difícil, tanto pra bloquear essa bola, quanto pra defender também. 7-5, aí a festa da Ivna. Foi dentro. Saque rasante. Bola pra Thaisa. Sueli defendeu. Ivna tentou explorar o bloqueio e não conseguiu. Bola fora. Oito, cinco. Não pega. Os times mudam de lado. A mudança de lado existe no voleibol, principalmente agora, nesse set, para mostrar o seguinte, porque às vezes tinha um ginásio que era aberto, né, que tinha um vidro, ou seja, entrava claridade. Então, para que nenhuma dessas equipes sejam punidas, elas simplesmente têm esse rodízio natural. 8 Osasco, 5 SESI São Paulo, super duelo paulista nessa semifinal de Superliga. Chover uma vitória de Osasco. Hoje teremos terceiro jogo terça-feira. Sacando a levantadora Fabiola. Aí a Sueli. É tensão, é emoção. Estamos no quinto set. Fabiola, Suelen, Dani com o passe na mão. Ivna! 8-6. Vai ter muita bola para Sheila, vai ter muita bola para Ivna. E agora sim a Fabiana em quadra, a Dani buscando a Ivna. E a Ivna agora um ótimo percentual de ataque. Terceira maior pontuadora da Superliga, Ivna. Bola para a saída de rede para a pequena Gabi. Teve defesa da Daisy. Tem contra-ataque. Ivna passou para o outro lado. Gabi, Fabiola, lá vem Sheila. Suelen, tá em jogo. É bom o rally. Sueli, explode no bloqueio. Ponto, SESI. O SESI encosta de vez. Se o SESI vencer, vai eliminar o timaço de Osasco da Superliga. Osasco ainda na frente. Daisy no saque. Fabiola com o passe na mão. Thaisa fora. 8-8, Tandy. Bola baixa. Jogada com a Fabiola ali pelo meio, junto com a Thaisa. Ela é muito alta, a bola ficou um pouco baixa. Ela poderia ter dado um recurso de ter largado. Jogou para fora. Logo depois, meio de rede, a Bia vai fazendo a marcação de bola fora. Vamos ver o Luiz Lomar. Tá? Prepara aí, galera. Contra-ataque lá. Ele não pode estourar. Fica mal. Tá? Cabeça aqui pra manter a virada de bola. Tá? Tem um nossa. Tá? Vou fazer bola bem feita aqui. Thaisa tá no jogo aqui, ó. Tá tudo fechado. Deu na altura, tá estourado. Bora. Agora. Mesmo campeãs ou bicampeãs olímpicas, você vê nos olhos, você percebe a tensão. E ele falou agora, o Luiz Omar, falando que a bola, Thaisa, a bola é tua, porque a bola pra cá, pra entrada na Sheila, tá tudo fechado com ela. Tudo igual 8-8. Thaisa, 1,96.
grande jogadora da seleção brasileira. Deise sacando. Bom saque! Pronto! Entre Caterina e Camila Bright. Entre as duas e curto. Ele caiu, a bola caiu muito rápida. Então a passadora, ela está esperando que ela vá um pouco mais atrás, olha. Acaba caindo o recurso, ela. Você vê que a Camila está tombando para trás, perdão. A Caterina está tombando para trás. Para trás, achando que o saque iria um pouco mais para trás. Mas ela pega efeito, acaba caindo na frente dela. Grande virada do SESI, 9-8. Será que o SESI vai eliminar o Osasco? 9-8. SESI na frente. Fabiola. Tome bola para Sheila. Ela não definiu. Sueli. Dani Lins. Lá vem Sueli. Sueli. Suelen. Sueli. Osasco tem a bola. Fabiola chama a Sheila. Camila Bright. Bola para saída para Gabi. Empurrou. Passou de graça. A bola não cai. Que grande rally. Ivna. Não caiu. Vamos ver a Sheila dessa vez. Vai o Bia. Bia, Bia. Essa é a pior posição da Sheila. Ela, na entrada de rede, um bloqueio duplo aqui em cima dela, ela teria que ter trabalhado mais. Também não, encarou, a bola voltou. Poderia ser recuperado. Essa é a pior rede do Osasco. Olha, é o quarto ponto consecutivo que o Osasco está cedendo. Grande virada do SESI de Bia. Olha o abraço no técnico. Talmo e Bia. Vamos ouvir Luiz Omar. Obrigado aí. Essa é a rede que realmente o Osasco tem dificuldade. A Sheila na pior posição dela na entrada de rede. A Thaísa tendo a obrigação de virar essa bola e a Gabi com 1,75 na saída. Então, aproveitando isso, o Osasco já tirou 4 pontos nessa rede. É agora. Agora é a definição. Está 10-8. Se o SESI vencer, vai eliminar o timaço de Osasco. Vai para a final contra o Rio de Janeiro, no Rio de Janeiro. Deise sacando mais uma vez. Gabi. Bola para ela na saída de rede. Chega o bloqueio. É ponto importantíssimo para Osasco. Passou sobre a cabeça dela. Quase pegou. Veja. Ponto Osasco. Fechada a paralela ali, mas mesmo assim ela conseguiu explorar o bloqueio da Sueli, virando, saindo dessa rede, como o Tony falou, que é a pior rede pra gente no voleibol, é quando invertem os dois ponteiros. 10, SESI, 9, Osasco. Sueli. Dani Lin, Sueli errou na recepção, é ponto, ponto Osasco. Erra Sueli. Já tinha sido uma condução. Buscou muito alta essa bola, Dani. A bola já estava passando para a equipe do Osasco. Ó. Já era a primeira falta, o juiz deixou passar. Temos empate mais uma vez, está 10-10. Para Osasco, vale a vitória para forçar o terceiro jogo. 10-10, quinto set. É mais curto, é decisivo. Dani, Sueli, bloqueio, Thaísa! Bloqueio do paredão! Fabiola... Ó, Sheila junto com a Thaís. Ela foi encarar a Thaís, a bola volta. Não tem jeito. Ela aproveitou um último momentinho para ajudar e acoplar o bloqueio ali da Sheila. E entrou desesperado. O Osasco passou à frente de novo. Tá 11-10. As torcidas fazem um barulho ensurdecedor aqui. Tá demais. Sueli acertou na boa. Grande recepção. Bia bloqueada. Olha o Osasco abrindo 2 pontos. Sheila agora ajudou a Thaísa no meio de rede, ó. As duas pulam juntos. Primeiro passe da Sueli. Forçou essa jogada junto com a Bia. Perfeita. A Sheila junto com a Thaísa nesse bloqueio. Talmo parou o jogo. Vai eliminar. Agora vem pra porrada. Porra, isso aí é na primeira bola, né? Parabéns, sobe essa bola e vamos fazer. Sai com a Bia na esquerda de novo. Vai, puxa de novo. Chegou a responsabilidade. O Talmo agora falando que a bola vai ser para a Sueli. Chama a Bia, tenta trazer a Bia para uma esquerda.
Bola, segundo ele, é para Dani soltar aí para Sueli, se o passe sair na mão. Osasco faz 12 a 10. Olha que o Osasco teve match point, teve ponto do jogo no set passado. Fica 3 da vitória. Sacando o Gabi. Um grande jogo para você aqui na Globo. Dani, tem bola para Sueli. E tem bloqueio. 13 a 10. Bloqueio pesado em cima. E agora faz o quê? O técnico pediu para jogar assim, você fez. Acaba a bola voltando nela, tocando nela depois do bloqueio. Ivna, opção de dar o posse agora. Meio de rede com a Bia, que tomou o bloqueio. O que fazer? Um momento de festa para Osasco, 13 a 10. Osasco a 2 pontos do terceiro jogo nessa série. Dani com o passe na mão. Ivna. 13 a 11. Tem jogo! Opção ali de esperar a Thaísa, mas a Sheila, que é o nome do jogo, ataca na diagonal menor, muito linda. É ponto do jogo. 14-11. Thaísa no saque. Dani Lins faz o levantamento para Ivna, bloqueio Suelen. Fabiana. Pridaroit. A Denízia, tá em jogo. Agora é botar no chão com a Sheila, mas tem bloqueio. O jogo não acaba, Dima. Bloqueio fechado. A Mari que entrou no lugar da Sueli para bloquear, foi lá e bloqueou. Inversão do 5-1. Talmo faz a inversão no fim do jogo. É, a Fabiana ajudou ali, bate no bloqueio. Impressionante. A Sheila tentou decidir com força. Mesmo ela, que tem todos os golpes, pediu. Eu errei. Ela falou. Deu certo no set passado essa inversão. É muita pressão. Carol no saque. Saque rasante. Funcionou, entrou bem. Vai voltar de graça. É a chance do 13º ponto. Carol levanta. Fabiana. 14-13. Dandy. Que personalidade. Primeira bola alta. Sueli vai de toque. E a Dani Lins jogando essa chutada junto com a Fabiana. Saindo numa diagonal curta. Um ataque muito difícil. A Carol. Carol Buquer. É match point. Carol sacando mais uma vez. Rasante entrou bem de novo. A bola está em cima da rede. Funciona o bloqueio em cima da Denise. A Denise bota para cima. Sheila atacou. Carol. Suelen faz o levantamento. Mari na saída. Tá tudo igual. O César buscou de novo. Uma inversão de rede bem feita. Carol entrou dando consistência no saque, esse saque flutuante. E aí, ó, tentando explorar a Denise, controlando a Fabiana no bloqueio. Sheila passa a bola e finalizando a Mari jogando nela. Bom saque de novo, Carol tá sacando muito. Caterina, bloqueio! Match point Sesi. E é o ponto da decisão pro Sesi. Sesi numa virada espetacular! 15-14. Carol tá sacando aqui em cima da Catarina, na posição, ela tá na ponta, ela tá tentando jogar para fora ela para poder armar o bloqueio inteiro em cima da Sheila. E tá dando certo. É ponto da final pro César São Paulo, Carol. Fabiola com o passe na mão, Sheila! 15-15. Soltou a mão. É uma posição de saída, é bola para ela mesmo. Agora, mérito do César chegar nesse jogo... Encostar nessa posição agora foi exatamente do Talmo. Conseguiu fazer essa inversão e surtiu o efeito de novo. 15-15. Sacando Sheila. 7 agora pode acabar em 17. Vamos pro jogo, o jogo é bom demais. Sheila. Carol com o passe na mão. Pridaroit. Ponto Sesi. Ponto da final pro Sesi mais uma vez. Pridaroit levou sorte nessa. Vai, a bola bate no bloqueio, ó, saiu um pouquinho o braço dela, não conseguiu completar, a bola caiu dentro do campo do Osasco. Tocou na fita ainda e caiu. Ponto da final para o Sesi. Sacando o Pridaroit. Aí Priscila Daroit sacando, ponto da final. Erro na recepção. Tem levantamento para a entrada para a Caterina. O Sesi é finalista.
O Sesi consegue um feito espetacular. O Sesi bate o favorito Osasco. Duas vitórias seguidas. Osasco, que não perdia 28 jogos, perdeu dois seguidos. O Sesi está na final. Duas viradas incríveis, quarto e quinto sets. O Sesi foi valente, o Sesi é finalista. Final domingo no Rio de Janeiro. Rio e Sesi, São Paulo. Grande jogo, eu estive com o Tandy, com o Giba, com o Guilherme Pereira. O Sesi é finalista, 3-2. Obrigado pelo carinho.